Boa tarde, pessoal. Sejam bem-vindos aí ao nosso simpósio sobre aquisição, ensino de línguas, sobre a ótica da fonética aplicada e da psicolinguística. Sejam todos bem-vindos. Eu não sei se todos têm familiarização com a área, mas acho que vai ser uma boa oportunidade para poder conhecer a respeito. A ideia de trazer simpósios acadêmicos para o Poliglotar foi para realmente criar esse elo entre quem faz pesquisa, quem não faz, linguistas, não linguistas, mas o fato de a gente ter em comum o entusiasmo pelo aprendizado de línguas e pela linguística, eu acho que é um bom motivo para a gente estar trazendo também a pesquisa, né, para vocês terem noção do que a gente faz na universidade, porque eu sei que tem muita gente que tem dúvida, né, sobre o que a gente faz, sobre a relevância daquilo que a gente faz. Então, por isso que para esse ano a gente pensou, eu fiz uma sugestão à organização que foi me acatada, que foi realmente de trazer os simpósios acadêmicos. A gente quer estar fazendo isso nos próximos anos e trazer mais temas, né? Então, concomitante a esse simpósio de aquisição, está acontecendo também de variedade linguística na tradução, e mais tarde a gente vai ter um de estudos irlandeses, com trabalhos na área de cinema e de literatura. Então, sejam todos bem-vindos. Eu gostaria de apresentar os professores que vão estar responsáveis aí por essa sessão, pelos principais comentários dos trabalhos, mas se alguém tiver algo para perguntar, vocês podem usar a função raise hand aí do Zoom. Eu não sei se todos sabem usar, tá? É só procurar nos pontinhos aí ou aqui no, no, na própria lista dos participantes. Aí vocês, né, levantam a mão e a gente pode passar o direito de fala, tá bom? Esse simpósio ele vai ter duração de mais ou menos 2 horas, né? Depender das interlocuções. E vamos ter a apresentação aí de 5 trabalhos. Então, vou apresentar para vocês aí os professores responsáveis pela sessão. O Felipe Kupska, coordenador do Laboratório de Ciências da Fala na Universidade Federal da Bahia, especialidade em fonética aplicada, trabalha também com psicolinguística, e trabalha sobretudo com produção na área de fonética. E temos também o professor Rainer, da Federal do Rio Grande do Sul, também trabalha com fonética aplicada, e sobretudo no âmbito da percepção dos sons. E ambos os professores fazem parte do mesmo núcleo de pesquisa que eu faço, que é o Núcleo de Pesquisa em Fonética e Fonologia Aplicada às Línguas Estrangeiras. E temos, além dos trabalhos dos próprios professores, temos mais 3 trabalhos aqui, coincidentemente, de um dos membros do nosso núcleo, que é o César Teló, que vai estar apresentando, Ariela Comiotto, que é do Laboratório de Linguagem e Cognição, orientando a professora Mayuse, trabalha com psicolinguística, vai apresentar um trabalho bem bacana para a gente sobre, acredito que é um recorte do trabalho de dissertação dela, em que ela trabalhou com o par português italiano, tá? Então ela está apresentando um pouco desse trabalho para a gente. E a Vanessa da Mota, que é de uma universidade estadual do Paraná, em que eu tive a honra de poder co-orientar. Foi meu primeiro, a minha primeira com orientação, tá? Foi um trabalho, assim, do ponto de vista metodológico, um pouco mais simples, né? Foi um trabalho de graduação e não chegou a envolver experimental. A gente usou análise oitiva, né? Embora os dados tenham sido coletados lá no FONAP, tá bom? Então, a gente pode aí passar a palavra aí para os professores, o professor Felipe, o professor Rainer, aí para, enfim, fazer considerações. A gente vai começar com a apresentação, inclusive, do professor Felipe, e a ordem que a gente colocou aqui foi Felipe, Vanessa, Ariela, César e, para finalizar, o Rainer. Pode ser? Com a palavra agora, Felipe. Boa tarde, vocês me escutam? Sim? Robson, só uma pergunta. É uma introdução ou já introduzo e já começo a minha fala? Pode já introduzir, né, Começar a minha fala. considerações e já começar a sua fala também. Tá bom. Pode fazer os dois. Muitíssimo obrigado pelo convite. É uma grande satisfação estar aqui hoje, né? Nós estamos no meio desse caos, né, de retomada de ensino remoto, mas mesmo assim acho que sempre quando dá uma possibilidade é bom a gente criar plataformas de reunião. Eu adoro essas janelas do Zoom porque elas acabam se tornando janelas no sentido mais lato de janela, mais tradicional, né, uma janela para um outro ambiente, para fora. Então eu gosto muito de ver outros rostos, poder conversar. Então estou muito grato de estar aqui.
Muito obrigado pelo convite, obrigado às pessoas que estão assistindo e fico muito feliz também de poder compartilhar esse momento com o Rainer, que além de ser competentíssimo, é um dos nossos colegas de trabalho, né? Bom, gente, novamente eu estou muito feliz de estar aqui, vou tentar compartilhar. E não é, na verdade, bem um trabalho, eu vou apresentar uma problematização, né? Geralmente, quando eu recebo um tema livre, eu acabo, claro, trazendo a brasa para minha sardinha, né? Então, na verdade, é para tentar problematizar algumas coisas. Deixa eu só controlar o meu tempo aqui. Vocês não estão vendo nada ainda. Gente, tocou a campainha aqui. Um segundinho, tá? Ah, tranquilo. Acontece. Quer falar um pouquinho, Rainer, enquanto o Felipe vai atender ali? Claro, eu vou deixar a minha câmera desligada para não falar sem a câmera, porque minha conexão não está tão boa. Tranquilo. Tranquilo. Eu, assim como o Felipe, eu quero agradecer a oportunidade. Eu acho que nesse momento em que a gente está vivendo, é excepcional a gente poder fazer essas trocas e conversar com o pessoal sobre os trabalhos, apontar novos direcionamentos, tratar de novas problemáticas. Então, muito obrigado pela oportunidade de estar aqui junto com vocês. Obrigado, Rainer. E agora o Felipe já está pronto para começar. Desculpa atrapalhar a fala do Rainer, eu só estou tentando adiantar aqui. Vocês conseguem ver os slides? Sim. Sim. Bom, então, como eu disse, é uma problematização, né? Então, na verdade, o título da minha fala é Investigando os Custos do Bilinguismo, o Desenvolvimento da Área de Atrito Linguístico no Brasil. Na verdade, é uma área muito nova de investigação. No âmbito global, nós temos aí mais ou menos uns 30 anos de pesquisa em atrito, mas no Brasil é um desenvolvimento bastante recente. Então, eu vou trazer aqui, na verdade, uma área que problematiza. Ela é uma área que vem para incomodar outras áreas da linguística, né? E vou falar, então, sobre um dos custos desse bilinguismo, certo? Logo, logo, vocês descobrirão que custo é esse. Antes de mais nada, né? Muito embora seja uma conversa informal, eu sei que o registro do evento é um registro mais informal, eu preciso agradecer, claro, as minhas fontes de fomento, CNPq, CAPES, CAPESPRINT, a FAPESB. Preciso agradecer também aos meus laboratórios e ao grupo de pesquisa, afinal de contas, nós não construímos conhecimento sozinho, né? Sozinhos, nós não gritamos Eureka numa torre, então nós precisamos sempre de uma colaboração, coparticipação, então sempre é muito importante nós agradecermos os nossos laboratórios que nos aturam, né? Que na verdade escutam as sementes das nossas propostas, né? E que evoluem o nosso trabalho. Então, os objetivos da fala de hoje, né? Então, introduzir o atrito linguístico, discutir os impactos dessa área, né? E também apresentar um pouco do desenvolvimento do Brasil, da área no Brasil. Eu estimei 15 minutos, tá? Por favor, Robson, você controle o meu tempo, né? Libriano, se você deixar, eu vou falando aqui, tá? Tranquilo, tranquilo. Então, geralmente, quando eu falo de uma maneira introdutória em relação ao atrito, eu começo com uma pergunta, né? Eu pergunto assim: quando pensamos em língua, o que vem às nossas cabeças, né? E geralmente as respostas são aquisição, ensino, aprendizagem, cultura, desenvolvimento. Geralmente as respostas, elas são respostas que estão balizadas pelo ganho. Então, geralmente quando nós pensamos em língua nativa, primeira língua, segunda língua ou língua adicional, nós sempre pensamos na adição ou pensamos na criação identitária, na ampliação cultural. Então, é muito menos intuitivo nós pensarmos em perda, declínio, defasagem, né? É declínio de identidade, declínio de língua, defasagem de habilidades. E é sobre isso que eu vou falar. Eu vou falar então sobre o outro lado do bilinguismo, que seriam os custos do bilinguismo, sejam custos representacionais, custos gramaticais ou custos de processamento. Lembrem-se, durante toda a minha fala, que independentemente do número de línguas que um falante possua ou circule, nós temos apenas um cérebro, uma única maquinaria. É uma única maquinaria, um único processador para várias línguas. Né? Basicamente, é como ter um computador abrindo um programa, uma analogia
meio esdrúxula, mas que funciona, e o mesmo computador abrindo ou rodando vários programas ao mesmo tempo. Muito embora algumas pessoas ainda acreditem na completa separação entre línguas de um bilíngue, de um multilíngue, essa realidade já tem sido desconstruída atualmente, né? Então, o foco é atrito linguístico, que eu já vou definir, que é exatamente essa erosão de uma língua materna, ou mudanças de uma língua materna, que são influenciadas pelo bilinguismo, também influenciadas pelo bilinguismo, né? Por exemplo, quem nunca escutou perdeu uma L2, uma língua estrangeira, que eu estou enferrujado. Eu venho de uma família multilíngue, nunca fui proficiente em polonês, mas eu lembro na minha infância de aprender e conseguir fazer algumas pequenas discussões e interlocuções em polonês. Gente, não estou tendo acesso ao chat, tá? Eu agora que eu vi. Então, qualquer pergunta vocês, o Robson ou o Harder me passa, por favor, tá? Vocês podem. Tranquilo. E hoje em dia eu sou absolutamente incompetente em polonês. Ah, então, quem nunca escutou a minha mãe, desde a minha primeira infância, dizer: nossa, eu falava francês, hoje em dia eu não falo mais, né? Então, é um fenômeno muito evidenciado, nós comumente escutamos o meu inglês enferrujou, o meu espanhol enferrujou, né? Mas, na verdade, é uma banalização muito grande sobre esse enferrujar das línguas, né? Afinal de contas, por que enferruja? Seja uma língua materna ou uma segunda língua, por que que hoje eu não consigo ter o mesmo desempenho numa língua que eu tive há 10 anos, há 15 anos? O que acontece? Então, muito embora seja um fenômeno muito evidenciado, nós ainda banalizamos. Ah, eu esqueci porque eu não usei. Mas as coisas não são tão simples assim, né? Pensando na perda de uma língua estrangeira ou de uma segunda língua, que não é o meu foco é perda de língua materna, já vamos entrar nele, né? Nós temos que questionar, por exemplo, é uma perda mesmo? Eu apago essa língua? Ou é um esquecimento? É um problema de codificação, de acesso? É um problema. Que tipo de esquecimento, né? É uma dificuldade de acessar L2? É falta de uso? É uma questão de atitude? Eu não gosto dessa língua e não uso, então, como consequência, ela se torna menos acessível? É uma mudança de contexto? Então, são várias perguntas extremamente interessantes para um fenômeno extremamente banal, no sentido de todos nós já escutamos alguém falar que a sua L2 enferrujou, né? Consequentemente, é um fenômeno que é muito evidenciado, contudo, pouco estudado, né? Sobretudo, o que eu vou focar, o meu foco, que é a língua materna. Então, um atrito de língua materna, essa perda ou alteração na nossa língua nativa, é ainda menos investigado, porque nós ainda temos esse imaginário de que as línguas maternas, uma vez completamente adquiridas, no caso da fonologia do português brasileiro, entre 5 anos e 4 meses e 6 anos de idade, uma vez adquirindo a língua portuguesa, ela é engessada, ela é estática, ela é imutável, e ela sempre vai ser uma base fixa para o desenvolvimento de línguas adicionais. Contudo, a psicolinguística tem desmontado essa perspectiva nos últimos 30 anos, né? A gente sabe, claro, que a língua materna ela é diferente em comparação a qualquer outro conhecimento. A língua materna sempre será mais robusta que uma língua adicional, uma língua não materna, mas isso não significa dizer que a língua materna ela é inabalável. Consegui colocar o chat aqui. Então, geralmente nós pensamos nas diferenças entre L1 e L2 de uma maneira muito enviesada. A gente acaba sempre assumindo que a L1 é uma base, como eu acabei de dizer, imutável para o desenvolvimento de uma L2 que geralmente é desviante. Nós nunca conseguimos chegar ao nível dos nativos da L2. Então, geralmente a gente pensa que o meu português é pleno, padrão, imutável, e a minha língua adicional, ela é sempre a língua que é desviante. Ela é sempre uma língua que nunca chega ao limiar, por exemplo, do falar nativo, né? Então, geralmente, quando nós pensamos em bilinguismo, essa é a grande imagem, né? Nós sempre pensamos na transferência de uma L1, a nossa língua de contexto dominante, para L2. E, novamente, aqui, quando eu falo L2, eu estou usando L2, LE, língua não nativa, de uma maneira intercambiável, tá? Não vou entrar nesse mérito se são iguais ou são separadas, porque a galera da psicolinguística não vai separar LE, L2, pessoas que têm uma perspectiva mais de investigação baseado no lado social, vai separar, etc. Né? Mas geralmente é essa imagem que nós temos. L1 transferindo
Então, seu léxico, a sua gramática, a sua fonologia, sua pragmática para L2. Por isso, por exemplo, que quando aprendemos uma segunda língua, apresentamos sotaque. Nós temos aí o trabalho, eu acho que é das interdentais, ou da Vanessa, né? Acho que é a Vanessa, desculpa se eu errei o nome da apresentadora, ela vai falar que os brasileiros apresentam T e F, sei lá, para as interdentais. Claro, L1 se transferindo para a produção da L2, né? Nós vamos utilizar as categorias da L1 ao menos na produção inicial da L2. Então, idealmente, a gente pensa esse gráfico conforme eu vou aprendendo ou desenvolvendo melhor a minha segunda língua, a transferência vai diminuindo. E existem vários estudos que vão comprovar que adultos, mesmo bilíngues tardios, vão conseguir desenvolver a L2 em alguns níveis estatisticamente semelhantes ou não diferentes da língua dos falantes monolíngues dessa L2, por exemplo, né? Só que nós temos muitos casos evidenciando o contrário. Nós já sabemos, por exemplo, que o sistema sonoro de uma língua, de um bilíngue, coabitam o mesmo espaço fonético-fonológico, as minhas 30 línguas estão em interação. Itens lexicais estão sempre ativos, afinal de contas, muito embora eu possa ter várias imagens acústicas, várias palavras, usando termos mais simples, eu tenho um único conceito. Então, é inevitável que os meus itens eles se embaralhem de alguma forma. E multilínguas também já sabemos que tanto o processo a morfologia quanto a sintaxe de uma maneira intermediária. É muito comum a gente ver, por exemplo, intérpretes de Libras que já possuem uma sintaxe em língua portuguesa muito simplificada, dada a simplificação sintática de Libras. Então é um processamento quase que intermediário, né? Então nós podemos ter essas duas realidades. Nós podemos ter não só L1, L2 numa mudança constante, e sempre teremos, na verdade, desde o primeiro encontro com a língua, tá aí os estudos do Chen, que é o co-orientador do Robson, que já atesta há muitos anos que mesmo algumas semanas de contato com uma L2 já faz com que a pronúncia da L1 desses falantes mude, né? Assim como nós temos a possibilidade de uma L2 se tornar tão dominante a ponto de influenciar a L1. Então nós não teríamos mais um sotaque na L2 embasado pela L1, mas sim produzir a nossa língua materna com o sotaque, por exemplo, esperado da L2. Eu trabalho com imigrantes brasileiros em Londres e é muito fácil evidenciar isso. Nós temos evidenciado bastante de brasileiros que são julgados, inclusive por outros brasileiros, como não falantes nativos do português. Então, são brasileiros que falam português, mas já foram julgados como não falantes do português brasileiro. Então, a pronúncia do português já é tão enviesada ou tão ancorada na L2 que são julgados como não nativos, por exemplo, né? Então, conforme uma L2 se torna prevalente no cérebro, essa L2 se torna mais dominante, talvez, pode se tornar mais dominante no contexto social, isso é muito comum no caso de imigração, vai fazer, na verdade, com que os padrões da L2, então, comecem a migrar, comecem a derivar, comecem a influenciar os padrões da L1, né? Então, de uma visão mais integrada, o que que a gente sabe hoje em dia? A gente sabe que com o desenvolvimento de uma L2 ou qualquer outra língua, inevitavelmente, em algum nível e em algum momento, a L1 de um falante estará alterada. A questão é que há 30 anos atrás, há 30 anos, nós não tínhamos, por exemplo, análise acústica. Nós não tínhamos o Prime. Nós não tínhamos o instrumental necessário para analisar essas mudanças muito sutis. Então, antigamente, se pensava em atrito como algo completamente atípico. É um imigrante que nunca usou a língua mais, morou no país hospedeiro por 40 anos. Não. Nós já comprovamos, o Biratã Kikoff, Laves e eu, que mesmo bilíngues que nunca saíram do país já possuem estruturas da L2 na produção do seu L1. Sobretudo professores de línguas que trabalham com idiomas, que trabalham com turmas avançadas e usam a língua inglesa em um contexto diário com muita periodicidade, né? Então, uma anedota, a gente tem isso, né? Everyone, do you ever mix up languages? And me? Nah, they pretty much stay in their own lanes and the lanes. A gente tem essa ideia de que eu consigo controlar o meu português, eu consigo controlar a minha língua inglesa, eu consigo separar claramente, mas na verdade as nossas barreiras já estão completamente. Se é que podemos pensar em barreiras, já estão completamente deterioradas. As línguas, elas interagem e mudam. É isso que as línguas fazem. Elas variam, elas mudam.
Então, nesse sentido, o bilinguismo ele traz vantagens e desvantagens para o falante, né? Claro que desvantagens aqui não é pejorativo, e é claro que as vantagens são muito superiores às desvantagens, mas nós temos que pensar, por exemplo, que no nível de processamento, o mesmo computador rodando vários programas não tem o mesmo desempenho. É mais ou menos isso que acontece com o aspecto linguístico. Nós não apenas não temos o mesmo desempenho que o monolíngue, como essas línguas elas podem emergir. Elas podem se fundir e nós começarmos a pronunciar nem L2, por exemplo, nem L1 com valores dos monolíngues. Nós ficamos no meio termo. É muito comum a gente ter investigações que ficam aí no meio termo. A minha produção em português não é nem igual aos meus compatriotas, mas também não é nem igual à dos monolíngues da L2. Geralmente, por exemplo, para VOT, para as plosivas, para PAN, CAN e CAN, posso explicar depois, os valores são intermediários. Olha que loucura. Eu consigo produzir algo que não é tão curto como português, carro, nem tão longo como inglês, car, algo in between, carro, whatever. Né? E um desses custos, então, é exatamente o declínio da L1. É o que nós vamos chamar de atrito linguístico. Tá? Eu já vi que o meu tempo está escapando, então Não, mas fique à vontade, tá, Felipe? eu vou pular, é porque. Enfim, né? Eu tendo a oportunidade de falar, eu fico falando, né? Não, mas é exatamente essa questão. Então, a gente já sabe basicamente bastante como nós adquirimos uma língua. Em relação a isso, o atrito ainda é uma área pouquíssimo investigada. E nós temos que investigar, porque simplesmente é um outro lado do bilinguismo. Não é algo excepcional, é algo que acontece desde os primeiros contatos, né? Então, é uma área pouquíssimo explorada. Ó, acabou meu tempo, mas enfim. 2 minutinhos só, né? Então, uma definição para atrito seria atrito linguístico, pode ser definido como a perda ou mudança de qualquer língua L1, L2, L3, habilidade ou parte dela por um falante saudável, tá? Então, nós não estamos falando, por exemplo, em neurodegeneritudes e nem em envelhecimento. A gente sabe, conforme a gente vai envelhecendo, a gente vai se desligando do mundo, a gente vai perdendo audição, perdendo processamento, perdendo acesso. Então, são falantes saudáveis, que não estão em processo de degenerativo saudável ou não, que começam a apresentar mudanças, por exemplo, nas suas L1. Tá? E nós temos desde mudanças imperceptíveis, como fonética, uma pequena mudança de pronúncia, até declínios muito drásticos. Pessoas, por exemplo, com cargas emocionais, sobretudo pessoas que emigram forçadamente por perseguição de pessoas que falam suas próprias línguas nativas, como foi o caso dos judeus alemães que fugiram do regime nazista, que hoje em dia tem trauma de alemão, não falam alemão, não são capazes, às vezes, de entender o alemão. Tá? O atrito já foi evidenciado em todas as áreas, em todos os níveis, da pronúncia a habilidades pragmáticas. Certo? Eu vou pular isso aqui. Tá? Mas não é só uma questão de uso, tá? Isso aqui eu posso conversar com vocês depois. A gente pensa assim, atrito é só não usar. Não, não é só não usar. Às vezes não usar é até protetivo. Às vezes você não usar, você protege a sua língua. Às vezes os fatores ambientais e os fatores sociais são muito mais importantes. Porque para eu ter alteração na minha língua materna, ela tem que ter interação com a L2. E às vezes simplesmente não usar uma língua protege essa língua porque eu não a coloco em interação com a língua do ambiente, por exemplo. Né? Isso é, mas aí seria uma hora de fala. Tá? O que eu gostaria de falar para vocês é que é uma área muito bacana porque ela começa a repensar a teoria linguística. Afinal de contas, como organizamos o cérebro, como processamos, como desenvolvemos a linguagem. Se eu sei como perder uma língua, eu sei como ensinar uma língua com mais eficiência. Se eu sei como uma língua é perdida, eu posso pensar em estratégias de retenção e um ensino muito mais sustentado. Tarefas, por exemplo, como identificação de locutores, acústica, né? Identificação de locutores. Já comprovado, por exemplo, que a mesma falante, depois de 40 anos de migração, não poderia ser considerada acusticamente a mesma falante. Então, até que ponto as investigações de perícia não devem levar em consideração essa mudança? Né? Até que ponto os sujeitos que nós estudamos não são atritados? Até que ponto o americano do Brasil realmente soa como um americano, já que mora aqui há 40 anos? Né? Então, é uma teoria
é um tendão de Aquiles. Ela vem para incomodar as outras teorias, né? Para colocar o dedo. Dizer, você considerou que esses seus falantes nativos talvez moram no Brasil há 40 anos e não representem mais uma comunidade de falantes nativos? E por aí vai, né? No Brasil, nós somos uma meia dúzia de gente. Vocês podem ver que os nomes se repetem. Basicamente, é URGS e UFBA hoje em dia. Então, eu estou aqui, na verdade, fazendo esse apelo. Por favor, estudem. Precisamos aumentar a robustez da área no Brasil. E é uma área ainda muito efervescente, por isso ela é muito rica. Algumas pessoas vão dizer que tudo é perdido. Algumas pessoas vão dizer, nah, nada é perdido. É tudo uma questão de processamento e acesso. Certo? Então, o que eu quero trazer para vocês é que nós devemos considerar que existe um outro lado do bilinguismo, não um custo pejorativo, mas que quando aprendemos várias línguas, elas interagem de várias maneiras e, consequentemente, elas mudam. Às vezes de uma maneira muito pequena, muito incremental, não perceptível, às vezes de uma maneira muito mais drástica. Mas hoje em dia já é dado com unanimidade que o atrito linguístico é natural ao bilinguismo. Então, nós não podemos simplesmente nos cegarmos em relação a essa área de investigação. Nós devemos, no mínimo, considerar que existe um outro lado do desenvolvimento, que também é a perda, o atrito saudável. Tá? É isso. Desculpa a pressa, eu fiz muitos slides. Acho que eu fiquei não passei muito. Lamento ter passado. E, novamente, muitíssimo obrigado pela oportunidade. Era isso. Obrigado, Felipe. Eu tenho certeza que todo mundo achou muito interessante aí a sua fala. Tenho certeza que muitos desconhecem a área de atrito como área de estudo, né? Nessa perspectiva da fonética e da fonologia aplicada, fonética aplicada que muita, eu desconhecia, eu que sou linguista, desconhecia essa área, né? Porque são poucos os centros de estudo no Brasil, mesmo para fonética aplicada a línguas estrangeiras, né? Então, a gente vê, né, poucos centros assim, em que essas pesquisas tem efervescência, assim, né? Eu vou reunir, pessoal, as perguntas de vocês para a gente estar perguntando para os professores e os participantes no final. E eu vou convidar aqui a Vanessa para fazer a apresentação dela. Pode ser, Vanessa? Mais ou menos uns 15 minutinhos aí. Sim. E eu acho que, para não perder o fio da meada, acho que os comentários dos professores podem ser logo após os trabalhos. Aí as perguntas de vocês a gente pode debater no finalzinho do simpósio. Tá bom, pessoal? A gente reúne aí as perguntas. Então, nós faríamos os comentários após a apresentação, é isso? Logo após a apresentação dos trabalhos. Isso, isso. Aí no final, aí a gente, né, de repente deixa um espaço para interlocução mais horizontal, para todo mundo participar, tirar dúvidas, que eu tenho certeza que muita gente tem pergunta, que o chat já está cheio. Ou seja, então a ordem continua deixando no chat as perguntas. Isso. Obrigada. Obrigado, Selene. Ok, posso começar então? Pode sim, Vanessa. Você está com PowerPoint? Estou, já vou abrir aqui. Primeiramente, boa tarde a todos e todas. Estão me ouvindo bem? Tudo certo? Ok. Sim, escutamos bem. Tudo bem, então. Vamos... Então, essa é a minha pesquisa de conclusão de curso, como o Robson pontuou anteriormente, que se intitula Os Efeitos da Mobilidade Acadêmica Internacional na Produção das Fricativas Interdentais por Falantes Brasileiros de Inglês. Minha orientadora e meu co-orientador, que aqui está presente, né, o Robson. Então, vamos... Inicialmente, né, esse é um trabalho que aborda o cunho fonológico, né, ou seja, essa produção da fala, e a escolha por esse som fricativo interdental é justamente porque a gente não possui ele no nosso inventário do português, na nossa língua materna. Então aí pode apresentar uma certa mudança, né, quando ao falado na segunda língua, no caso o inglês. Aqui eu fiz um recorte, né, do alfabeto fonológico internacional, e apenas esses dois pequenos sons aqui renderam, né, um trabalho de conclusão de curso. São dois sons fricativos interdentais,
o da esquerda, que seria o surdo, e o da direita, que é o sonoro. Eles têm essa diferença na produção deles, que eu já explico aqui direitinho. Então, os sons fricativos, eles são dados justamente por esse atrito na produção deles. No caso do som fricativo interdental, o responsável por esse atrito é justamente a posição da língua entre os dentes, que vai produzir este som. Eles são classificados de dois modos, como eu falei anteriormente para vocês. O fonema surdo, ou não vozeado, também tratado em algumas literaturas, ele ocorre, né, pela não vibração das cordas e pregas vocais. Já o sonoro há essa vibração desse local. E eles são representados pelo grafema TH. Aqui as imagens do momento de articulação desse som. Vocês podem ver, né, que quando surdo ou não vozeado, ele não tem essa questão, essa interrupção aqui, né, essa vibração das pregas vocais, enquanto, né, o sonoro ocorre livremente. Então, a problemática da pesquisa foi justamente essa inquietação de como o lugar de aprendizado e produção de aprendizado dessa segunda língua vai interferir na sua produção. Ou seja, aqui a gente está considerando pessoas que tiveram, né, essa experiência de aprender a segunda língua em imersão, ou seja, em relação ao intercâmbio, e pessoas que aprenderam essa segunda língua permanecendo aqui no Brasil. Quais serão as diferenças? Também gostaria de falar que esse é um âmbito que tem ainda poucas pesquisas, né, que relatam, porque muita gente no senso comum afirma que só é possível aprender uma segunda língua se você mora por um determinado tempo em um país que ela é falada enquanto primeira língua. Então, isso é uma afirmação, né, que a gente faz, mas não há, ainda há poucas pesquisas que comprovem se isso, né, realmente é real ou não. E aí justifica-se justamente pela quantidade de input e output que esse aprendiz terá nessa língua. Os objetivos, então, são analisar a produção desses sons fricativos e interdentais e verificar, né, quais desses participantes que teriam melhor acurácia, se é os participantes que tiveram essa imersão, né, no idioma, ou se os que não. E também verificar quais os possíveis substituintes, acaso o som não tivesse sido produzido enquanto fricativo interdental. E aí também verificar se a teoria da marcação explica essa dificuldade de adquirir um segmento ou não. Sobre a metodologia, tivemos na pesquisa 3 participantes que tiveram essa experiência de morar no exterior. Tivemos o cuidado também de separar todos os participantes que foram, né, para o mesmo lugar, no caso dos Estados Unidos, e 3 participantes que permaneceram no Brasil. Todos os participantes, eles tiveram a proficiência intermediária avançada, comprovada pelo TOEFL. E para checar a produção desses sons e tudo mais, a gente teve 5 avaliadores americanos, nativos americanos, que depois analisaram e deram notas a essas produções ou também indicaram quais foram os substituintes. Os participantes, então, responderam um questionário sociolinguístico para saber, né, qual foi o tempo, a questão que eles tiveram, né, com a língua e tudo mais. E também, para coleta de dados, eles fizeram a leitura de frases veículos, sendo 12 ocorrências de fricativas surdas e 12 de fricativas sonoras, e 15 frases que não tinham nenhuma fricativa interdental, apenas eram frases distratoras, né, para eles não saberem o teor da pesquisa.
Os áudios foram recortados e repassados para a plataforma do Google Forms para que esses avaliadores nativos americanos pudessem estabelecer notas e os devidos substituídos. Aqui eu tenho um recorte do perfil dos participantes, né? A idade deles também é bem aproximada, né? De 24 a 35 anos. E o tempo dos que permaneceram, que tiveram a experiência com a mobilidade, de 8 meses a 1 ano, também bem próxima. Aqui o perfil dos avaliadores, né? Todos também americanos. Em sequência, aqui as ocorrências das fricativas interdentais, no caso aqui as surdas. Também tivemos o cuidado de colocar ocorrências na posição inicial da palavra, central e na posição final, para também posteriormente verificar se a dificuldade ou não acurácia teria uma relação com a posição que ela se encontrava na palavra. Aqui as ocorrências também da fricativa sonora. E aqui, como foi estabelecido a avaliação via Google Forms. Então, os avaliadores tinham acesso ao áudio e, em seguida, eles julgavam de uma nota de 0 a 10. Caso essa nota fosse menor do que 5, eles deveriam indicar um substituinte para a fricativa interdental, o qual foi produzido. E aqui, reunidos esses dados, né, foi então considerado as notas deles e os possíveis substituintes e feita essa média das notas que os jurados tiveram. Como resultado final, o substituinte mais comum para a fricativa interdental surda, em posição inicial o T, central F e final também o F. O substituinte mais comum para a fricativa interdental sonora, sendo principalmente D e também em algumas ocorrências o F. Em uma média geral, ocorreram mais erros em posição final da fricativa interdental nas palavras, seguindo da posição central, posteriormente menos dificuldade enquanto posição inicial. E, em média geral, dois dos participantes com experiência em mobilidade tiveram as melhores produções, né, mais apuradas, e os participantes de não mobilidade, né, em maioria, as notas mais baixas. Então, também, só voltando aqui, a teoria da marcação que eu utilizei para explicar o porquê desses erros, né, ela fala que justamente quando, né, o fonema mais marcado da estrutura da palavra, né, ele apresenta mais dificuldade em sua produção também, no quesito de a gente não ter, né, esses fonemas no nosso inventário. Então, a princípio é uma pesquisa com poucos participantes, né, mas que teve em sua conclusão que essa mobilidade tem sim uma questão positiva, né, para a produção da fala. E é isso, minha gente. Muito obrigada. Até, ó, compensei, usei um pouquinho menos do meu tempo. Então, Muito bem, obrigado, Vanessa, pela sua apresentação, por estar prestigiando a gente aqui no simpósio. Eu queria abrir o espaço agora para os comentários dos professores Felipe e Rainer. Oi, eu acho que o Rainer pode começar, porque vocês acabaram de me escutar, mas se o Rainer quiser, eu também inicio. Pode ser. Vamos dar a palavra para a Rainer, então? Vamos lá, Rainer. Pode ser. Vocês estão me ouvindo, gente? Sim. Tá, de novo eu não vou aparecer, mas espero que vocês me ouçam. Primeiro eu queria parabenizar pelo trabalho. Eu acho que é um trabalho de bastante relevância, especialmente
com esse par de sons que foi muito estudado e tem sido estudado também. Eu gostaria de fazer algumas perguntas, mas também de base teórica e algumas mais em função da metodologia, pode ser? Sim. Bom, a primeira pergunta que eu gostaria de fazer é por que vocês resolveram escolher a teoria da marcação e não um outro enquadro teórico para dar suporte à pesquisa de vocês? Então, eu fiquei na dúvida se era eu ou o Robson que ia responder, mas tudo bem. Mas pode ir lá, qualquer coisa vai ajudando aqui. Então, foi a teoria que inicialmente, né, que a gente teve mais contato, mas posteriormente, após eu apresentar, até o Robson me sugeriu outra teoria que também a gente poderia explorar esses dados através dela, que no momento eu não me recordo qual era, Robson, me ajuda aqui. É o Speech Learning Model, né, e o Perceptual Simulation Model, que são amplamente usados aí na pesquisa de... Uhum. De aquisição. A teoria da marcação realmente é uma teoria um pouco mais antiga, né? Então, ainda vamos desenvolver esse trabalho futuramente, sim, espero, ao viés dessas outras teorias. Certo, Vanessa. Não é uma crítica, é uma curiosidade mesmo. Até tem o modelo do FLEG, que é o Speech Learning Model, ele serve tanto para a produção quanto para a percepção. Então, tu poderia utilizar, por exemplo, este modelo se você quisesse. Uma coisa interessante que tem nesse modelo que talvez fosse bacana para o teu trabalho é que algumas das variáveis que são levadas em consideração para a gente estudar a produção na segunda língua é o que ele chama de Age of Learning e Age of Arrival. Então, acho que casaria também em algum sentido com o fato de as pessoas que produziram parte do teu corpus, né, que teve a produção desses sons, passou um tempo fora do Brasil, então eu acho que isso também poderia agregar teoricamente, já que o modelo ele prevê tanto contribuições para o próprio construto da produção, mas também para essas outras variáveis que atuam quando a gente pensa em produção de sons. E eu queria saber se os dados que foram produzidos, além de passarem pelo julgamento dos falantes nativos, você chegou a fazer alguma inspeção acústica desses dados ou você só passou pelos julgadores nativos? Então, por conta do tempo que eu tive para realizar a pesquisa, a gente optou por fazer ela só dessa forma oitiva mesmo, com a avaliação desses julgadores nativos mesmo. Uhum. Não passei por outro viés. Tranquilo. E a minha última pergunta para ti é, usando a teoria da marcação e considerando que os teus dados apontam que há mais dificuldade para a produção acurada da forma em final de palavra do que em início de palavra, dentro do rol da teoria da marcação, tu encontra alguma resposta de por que no início de palavra é mais fácil e no final de palavra é mais difícil? Então, a gente acabou optando pela teoria ali da marcação. E aí, de acordo com ela, justamente, acredito porque em finais de palavras, esses sons são mais possivelmente identificáveis, né, pelos aprendizes, por eles acabarem, então, produzindo de forma melhorada. Talvez exista mais essa atenção aí. Ok, Vanessa. Obrigado pela tua apresentação. Robson, também obrigado pelo espaço. Acho que agora eu deixo o professor Felipe fazer as considerações dele. Muito obrigado. Olá de novo. Me escutam? Sim. Bom, Vanessa, em primeiro lugar, parabéns. Qualquer trabalho de graduação que envolve coleta de dados deve ser muito prestigiado. A gente sabe que final de graduação... muitos de nós já passaram por isso, acho que o César Telota acabou de chegar, também está nessa fase, logo estará nessa fase, né? Final de graduação é sempre muito tenso, né? Estágio, né, etc. Então, aquelas pessoas que ainda navegam
esse mar de coletar dados sempre merecem assim uma salva de palmas. Então, parabéns, é um trabalho bem interessante. As minhas perguntas, algumas delas o professor Rainer já fez, que era exatamente por que essa teoria da marcação, que é uma teoria válida, né? Mas por que não outras teorias? Porque hoje em dia o Robson, acho que ele está indo mais para o Speech Learning Model do Flagg, que inclusive foi atualizado agora há 2 meses, né? Mas as minhas perguntas são, a primeira é uma crítica, mas é uma crítica construtiva, tá? A tua apresentação oral está muito bacana, mas o teu trabalho escrito, e eu vou te mandar depois, faltam detalhes. Eu te faço esse comentário, porque às vezes a gente perde de apresentar um bom trabalho em evento porque o nosso resumo não foi muito bem construído. Então, vários dos dados que tu nos dá aqui, que tu nos conduz, tu não traz o teu resumo. Isso é uma dica que vale para todo mundo, né? O nosso resumo é sempre o nosso cartão de visita em um evento. E, às vezes, o melhor trabalho com o resumo com algumas lacunas metodológicas não é aceito, né? Por exemplo, essa questão de idade, essas questões importantes não estão no teu resumo. Então, é uma crítica construtiva. O método nos resumos deve ser muito bem delineado. Eu tenho certeza que muitos de nós fazem isso, por trabalharmos com questões experimentais. A primeira coisa que nós olhamos no resumo é metodologia. Porque se a metodologia está incompleta, eu não leio o resto e já recuso. Afinal de contas, eu tenho que pensar na replicabilidade desses dados, validade dessa metodologia. Tá? Mas depois eu posso te mandar. Mas, novamente, não são problemas de trabalho, problemas de resumo que a gente aprende na prática. Eu, no início de carreira, tive quantos trabalhos recusados, né? Normal. O Rainer traz uma questão muito interessante, que é exatamente age of arrival, né? Nós temos que considerar também length of residence, né? Duração de residência, porque a duração da residência, dessa mobilidade, ela tem impacto, né? A gente sabe que a duração de uma residência em um país hospedeiro, ela tem um limite. Ela só age pelos primeiros 7 anos. Você perde, você ganha tudo ao longo de 7 anos. A partir de 7 anos é lucro, né? Ou você não perde mais, ou você sustenta. Então, é muito interessante, os anos mais sensíveis são os 3 primeiros anos. Então, é interessante você trazer no futuro, assim, mobilidade acadêmica. Ok, mas eles foram e voltaram. O que pode acontecer, tá aí o Charles Chang, que já sinaliza que 2 semanas no país hospedeiro já é capaz de mudar, né, toda a nossa configuração mental de línguas, né? Mas convém você trazer mais detalhes, porque talvez isso seja uma questão interessante, né? Quem sabe você analisa, por exemplo, individualmente essas pessoas, né? Tempo de residência de cada um e como foram julgados, só para a gente ter um panorama ainda mais robusto, né? Uma sugestão também é que você pegue esses mesmos dados e não peça para os nativos agora julgarem acurácia, mas peça para eles julgarem inteligibilidade e compreensibilidade. Por quê? Porque embora interdental, nós tenhamos essa vontade de estudar interdental, porque é o primeiro som que nós queremos aprender, né? Nós já temos aí 20 anos de pesquisa dizendo que é um som que não afeta a inteligibilidade. Então, você tem que trazer também essa discussão. Ok, não é acurado. Eu acho muito válido você fazer essa descrição. Mas também é interessante você ter essa outra perspectiva. Ok, não é tão acurado, mas afeta a inteligibilidade? Porque é um dado muito interessante saber se é acurado e afeta como eu entendo, ou se é acurado, produzido perfeitamente e não afeta o que eu entendo. Afinal de contas, nós somos professores de língua. E qual é o nosso foco? É uma produção próxima do nativo ou é uma produção inteligível, compreensível? Eu acho que atingir um padrão nativo é uma escolha pessoal. Nós, como docentes, devemos caminhar a inteligibilidade. Então, na verdade, não é uma crítica, é um complemento ao teu estudo. Tá? Então, até que ponto esses dados serão também vistos quando os nativos vão julgar a inteligibilidade, né? A compreensibilidade dessas palavras. Né? Só, eu acho que você vai ter ceiling effects. Acho que todo mundo vai compreender. Mas isso também é interessante, porque você é docente e você também tem que tensionar. Nem sempre acurado é inteligível. Às vezes, o acurado não é inteligível.
Porque às vezes há um controle da mecânica da acurácia. Eu controlo tanto a minha produção no nível de palavra que eu perco o quê? Prosódia e cadência de língua, que às vezes são muito mais importantes para a inteligibilidade do que o segmento. Tá? Mas o trabalho é muito bacana, eu só sugiro assim, o quê? Complementos. Eu acho que tem o Rainer, me corrija se eu estiver errado, a tese de doutorado da Denise Reis, da UFSC, orientada pela a Bárbara Batista, que trabalha só com as interdentais, que é uma fonte bacana de consulta. Tá bom? E é isso, é só sugestão para você ampliar. Eu acho que você pode pegar o Speech Learning Model e ainda trabalhar a inteligibilidade, quem sabe, compreensibilidade, fazer um trabalho bem bacana. Mas, assim, a nível de graduação, meus parabéns, é um trabalho bacana. Era isso, obrigado. Obrigado, Felipe, pelas contribuições. Rainer também. Eu gostaria agora, né, pela questão do tempo, né, eu queria também fazer uma tréplica, mas acho que pela questão do tempo que tá tão apertado, eu gostaria de chamar a Ariela Comilto aqui para estar apresentando o trabalho dela, tá? A gente um viés um pouco diferente agora, a gente vai aqui passar entre fonética, psicolinguística e voltar para fonética, e a Ariela vai trazer um trabalho agora sobre psicolinguística para apresentar para a gente. Tudo certinho aí, Ari? Posso começar? Sim. Vocês me escutam bem? Pessoal, antes de iniciar, eu queria pedir desculpa se tiver algum barulho de máquina, de martelo. Tá tendo uma obra no andar de cima e não tenho o que fazer, tá bom? Desculpa qualquer coisa. Iniciou o compartilhamento da tela? Sim, você pode só ampliar. Agora foi. Bom, o trabalho que eu vou apresentar aqui, como o Robson já falou, ele é no campo da psicolinguística, processamento da língua, e ele foi intitulado Code Switching em Bilínguas Falantes de Língua de Herança, o caso do português italiano. O que eu vou apresentar aqui, na verdade, esse trabalho é fruto da minha dissertação de mestrado, e eu fiz dois experimentos e um questionário, mas eu vou apresentar para vocês, por uma questão de tempo também, só um experimento. Ele foi orientado pela professora Maluci Borges Mota, da Universidade Federal de Santa Catarina, e também eu concluí meu mestrado na UFSC e continuo o doutorado aqui na mesma universidade. Bom, o meu objetivo principal foi investigar o fenômeno de code switching em falantes bilíngues do par português italiano. A minha fundamentação teórica, eu vou tentar ser bem concisa aqui com vocês, envolveu bilinguismo, língua de herança e code switching. Como o bilinguismo eu acho que é um tema um pouco mais conhecido, eu vou focar principalmente na língua de herança e no code switching. Mas antes, eu não sei se alguém já ouviu falar do italiano, imagino que Rainer sim, já que é de uma região muito próxima. Bom, mas para quem não sabe, então, segundo o Miasi, em 2011, o italiano é uma língua que tomou a forma a partir da fusão dos dialetos italianos pertencentes aos primeiros imigrantes italianos no sul do Brasil, que começaram a colonização a partir de 1875, com destaque para o dialeto vêneto. Então, aqui apresento o mapa da Itália, e essa região em vermelho é a região do Vêneto. O italiano, então, ele vem com esses imigrantes para o Brasil, primeiramente porque é conhecido hoje para a região de colonização italiana, que formam principalmente a região da Serra Gaúcha, mas depois ele se expande para o oeste de Santa Catarina, do Paraná. E o porquê que o Vêneto tinha destaque? Dois motivos. Primeiro, porque nessa época da imigração, essa região era economicamente muito rica, e segundo, porque grande parte dos imigrantes italianos que vieram para o Brasil nessa primeira geração de 1875 eram moradores dessa região, e muitos deles não conheciam o italiano padrão, então eles tinham conhecimento só do dialeto vêneto. Bom, e o que é uma língua de herança? Então, esses falantes, eles trazem o italiano, essa língua, o dialeto vêneto, ela vai se transformando até o que a gente chama hoje de italiano. E essas pessoas que ainda hoje falam são consideradas falantes de língua de herança.
Então, conforme a Montrose, em 2016, os falantes de língua de herança são os indivíduos de grupos de línguas que crescem expostos a uma língua minoritária, que nesse caso é o italiano, no lar, e também a língua majoritária da maioria da população, que nesse caso é o português. Todos os falantes de italiano também falam português, ok? E algumas características gerais desses falantes, então. É um indivíduo que cresceu em um contexto bilíngue e que possui proficiência linguística em duas línguas. O bilíngue normalmente é dominante na língua majoritária. A língua de herança é frequentemente a mais fraca. E o nível de proficiência na língua de herança varia, desde bilíngues receptivos ou fluentes. Isso é, alguns conseguem entender o que as outras pessoas falam em italiano, mas eles não conseguem produzir enunciados na língua. Já outros têm ambas capacidades, eles conseguem tanto falar quanto produzir enunciados em italiano. Bom, e o que é o meu tema de interesse? Então, o fenômeno é o code switching, ou a alternância de línguas, se ficar mais fácil. Então, o que é isso? É a habilidade dos falantes bilíngues de alternar sem esforço entre as duas línguas que lhes são conhecidas. Ele pode ocorrer de duas formas, intrasentencial ou intersentencial. O que pode acontecer na prática? Eu posso estar tentando falar uma frase e eu insiro um elemento de uma outra língua, e aí pode ser qualquer língua, tá? Ou eu posso começar, eu falo alguma coisa em uma língua, na próxima frase eu falo outra língua. Ou, em outro caso, numa situação de interação, uma pessoa utiliza uma língua e a outra utiliza outra língua, e elas ainda assim conseguem se entender. Bom, a minha metodologia. O meu objetivo principal, então, foi investigar o fenômeno do code switching, como eu já falei, em bilíngues do par português e italiano. E o meu objetivo específico, com esse experimento que eu vou apresentar aqui para vocês, foi verificar se a alternância de língua gera custo de processamento dos bilíngues do par português e italiano durante a tarefa de nomeação de figura. Bom, a pergunta que eu fiz, então. Em comparação com a nomeação de figuras em uma única língua, a alternância de línguas gera custo de processamento maior ou menor de resposta na nomeação? Então, a hipótese é que a alternância de línguas na nomeação de figuras gera um custo de processamento maior do que a nomeação realizada sem línguas. E que a minha hipótese inicial é que a nomeação das figuras em português seria mais rápida do que em italiano. Mas vamos ver o que aconteceu. Os instrumentos. Então, mensurar a proficiência de um falante de língua de herança do italiano. Eu não tenho um instrumento para fazer isso. Eu apliquei um questionário de hábitos de alternância de línguas, que os próprios participantes responderam, fazendo médias do que eles achavam que usavam uma língua ou outra, e uma tarefa de nomeação de figuras. E além disso, eu não trouxe aqui, eu não vou apresentar, mas na dissertação eu fiz uma tarefa de produção livre, tá? Mas é bem difícil trabalhar com code switching na tarefa de produção livre. Tem muito poucos estudos na área da psicolinguística sobre isso. Encontrei um estudo só. Então, os meus participantes foram... Eu, na verdade, coletei 20 participantes, todos da cidade de Bento Gonçalves, no Rio Grande do Sul, mas eu tive que descartar os dados de uma participante. 11 mulheres, 8 homens, média de idade de 42,6 anos, com desvio padrão de 10,22. E todos eles eram residentes na zona rural do município, embora alguns trabalhassem na cidade também. Só para complementar, as profissões também foram bem variadas, tá? Bom, o meu questionário de hábitos eu adaptei de Caderen Klan, 2018, e ele tinha como objetivo documentar diferenças individuais no uso das línguas do cotidiano dos participantes, tá? Ele foi composto por 7 perguntas. E como o italiano é uma língua que eu uso oralmente, embora tenha dicionários, tenha algumas outras ferramentas escritas, via de regra ele é usado muito mais oral. Então, o que eu fiz? Para tentar diminuir o custo de processamento e não induzir o meu participante a usar só português, eu fiz esse
questionário oralmente. E aí eu tentei dar exemplos em italiano para justamente ativar esse modo bilíngue, tá? E a minha tarefa de nomeação de figuras, ela foi adaptada de Jeff e colegas de 2018, que foi conduzida na Espanha com falantes de euskera e espanhol, tá? Eu registrei os tempos de reação e, obviamente, as respostas, o que eles diziam de cada figura e o que era exigido dos participantes. Então, a tarefa requer que os participantes nomeiem oralmente figuras em português ou italiano em duas condições, a condição bloqueada e a condição voluntária. Aqui eu trouxe uma imagem só para ficar mais fácil de entender as etapas da tarefa de nomeação de figura. Sei que no início ela é um pouco difícil de entender, tá? Então, eu iniciava com uma familiarização, então todas as imagens eram vistas, acompanhadas de uma bandeira e do nome. Os participantes realizaram o bloco 1 da condição bloqueada, o bloco 2 da condição bloqueada e, finalmente, a condição voluntária. O que aconteceu na familiarização? Então, eu selecionei 20 figuras, todas elas foram não cognatas entre português e italiano, então teve um protocolo para selecionar essas palavras e com as imagens. E aí, todas essas figuras, 20 figuras, elas apareceram um total de 40 vezes, 20 português, 20 italiano. A ordem de apresentação das figuras é aleatorizada entre os participantes e cada imagem permanecia na tela por 2.500 milissegundos. Então, essa é a tela que o participante via na etapa de familiarização. Aí tem a figura de uma igreja, embaixo tem o nome e tem a bandeira do Brasil, representando quem é em língua portuguesa. E usei a bandeira da Itália, né, por falta de algo melhor para representar o italiano. E chiesa, a palavra em italiano. Bom, depois da familiarização, começava a condição bloqueada. Isso foi aleatorizado entre os participantes, então, alguns começaram pela condição bloqueada só em português, outros só em italiano. A condição bloqueada é as mesmas 20 imagens apareciam, por exemplo, na condição, no bloco 1, eles deviam nomear todas em português e no bloco 2 todas em italiano, ou vice-versa, tá, gente? Então, essa aparecia uma cruz de fixação para que o participante foque o olhar na cruz de fixação, não esteja olhando para outras coisas. E, então, bloco 1 aparecia isso, uma janela e sem o nome, mas eles já tinham visto antes, e a bandeirinha do Brasil para eles nomearem, tá? E a condição quando fosse italiano, então a única diferença é na bandeira. E a minha condição voluntária, então, aqui eu tinha mais interesse de análise. Antes eles deviam nomear só em uma língua, né? A língua que aparecesse, mas a condição voluntária eles estavam livres para nomear na língua que eles quisessem, desde que, né, português ou italiano. Então, o meu interesse de análise foi a língua escolhida e os tempos de resposta dos participantes. Eles viam também isso e essa é a tela que o participante via na condição voluntária. Então, tem uma bandeira vista e aí ele pode responder com sapo ou com próspero. Bom, a partir disso eu vou falar um pouquinho dos meus resultados. Acho que eu estou no tempo ainda, né? Tranquilo, Ari, pode terminar a tua apresentação, tem tempo. Ok. Bom, o questionário, eu não vou apresentar para vocês todas as informações deles, mas, por exemplo, a primeira foi a única pergunta aberta, que foi como você adquiriu o italiano. Então, todos os 19 participantes que eu analisei os dados, eles informaram que foi na infância, com os pais, com os avós, e é utilizado nesse ambiente familiar. Além disso, foi solicitado que os participantes informassem a porcentagem do tempo que utilizam uma das línguas ou que eles usam, como posso dizer, alternando as duas, tá? Então, eles disseram que uma média, né? 70% usam apenas uma língua, mas 30% do tempo eles mesclam essas duas línguas, tá? Aqui eu não mensurei quanto de português ou quanto de italiano, embora alguns tenham dito que o uso do português é bem maior.
Eu fiz outras perguntas também sobre com quem eles usam, em que situações. Geralmente, os dados foram que usam quase sempre com familiares ou amigos. Alguns usam no trabalho, que embora seja bem raro, e com pessoas desconhecidas eles nunca usam, tá? E aí os motivos que levam também eles a alternar. Por exemplo, alguns se sentem mais confortável utilizando as duas línguas. Algumas vezes é melhor expressar um conceito em uma palavra do que em outra, numa língua do que em outra. E até eu fiz essa pergunta e achei curioso que várias responderam que isso é um motivo quando eles querem que alguém de fora não entenda alguma coisa que eles estão falando, então eles usam uma expressões da outra língua, geralmente italiano, né? Bom, e a minha tarefa de nomeação de figuras? Acho que eu não comentei com vocês, eu criei ela, e todos os participantes viram a tela do computador e ela foi criada no iPrime, tá? Não sei se, enfim, se alguém conhece. Então, eles tiveram que responder 220 itens. Então, 40 da familiarização, que não estão contabilizados, 20 figuras da condição bloqueada 1, 20 da condição bloqueada 2 e 180 figuras da condição voluntária. Eu utilizei todo o desenho experimental desse grupo espanhol e eles usam as 20 imagens e cada uma delas tem que ser nomeada 9 vezes. Ficou um pouco cansativo, mas deu tudo certo. Bom, o que aconteceu? Eu analisei estatisticamente, tá? Eu fiz a média das respostas nas línguas. Então, na condição bloqueada, eles foram um pouco mais demorados, tá? E a média de tempo de resposta ficou 1046,1 mil milissegundos, tá? E a voluntária 974 milissegundos. O que eu esperava? Justamente isso, que quando eles pudessem escolher a língua que eles fossem nomear, eles fossem mais rápidos, porque isso implicaria menos custo de processamento. Enquanto eles fossem obrigados, na condição bloqueada, a usar só uma língua, eles deveriam ter um tempinho de processamento a mais para escolher só aquela língua. E aí foi justamente isso que mostrou a comparação entre bloqueada e voluntária. Essa diferença foi significativa, tá? Mas, uma coisa que eu tinha muito interesse o meu foco foi code switching sem code switch. Então, o que, que eu fiz? Eu tive que transcrever todas as respostas e eu analisei em relação à resposta anterior. Então, por exemplo, se o participante responder a imagem 1, respondesse em italiano. A imagem 2 em italiano, a imagem 3 em português, ali seria considerado a troca de língua, e aí eu queria ver se foi mais custoso ou não. Então, manter na língua ou trocar de língua. E, bom, curiosamente, aliás, aqui foi um resultado esperado. Ainda na condição bloqueada, o português foi nomeado mais rapidamente, o italiano demorou um pouquinho mais em questão de milissegundos. E, curiosamente também, essa diferença foi significativa estatisticamente. Eu esperava que o português justamente fosse nomeado mais rapidamente por ser a língua dominante, a língua da escolarização, a língua da mídia, etc. Mas, na condição voluntária, foi surpreendente, na verdade, o que aconteceu. Por quê? Na maior parte do tempo, eles escolheram italiano para nomear as figuras, 64%, enquanto só 36% das figuras foram nomeadas em português. Isso na condição voluntária. E esse gráfico é bem interessante. Primeiro, por quê? Bom, condição non-switch e switch, ou seja, não alternância ou alternância, quando eles nomeavam na mesma língua da figura anterior, foi menos custoso, tá? Os tempos de resposta em milissegundos foram mais rápidos do que quando eles tinham que alternar. Mas, curiosamente, essas barras em cinza escuro são português e as cinzas claras são italiano. E eu esperava que as nomeações em português fossem mais rápidas, mas isso não aconteceu, tá? As nomeações em língua de herança foram bem mais rápidas, foram com diferenças significativas.
tá? Então, as respostas à pergunta de pesquisa. Então, pergunta, em comparação com a nomeação de figura e uma única língua, a alternância de língua gera um custo de processamento maior ou menor? A minha hipótese inicial é que a alternância de línguas e a nomeação de figura gera um custo de processamento maior do que a nomeação realizada sem alternância. Então, os dados da tarefa de nomeação não confirmam a hipótese. Por quê? Verificou-se que os tempos de resposta na condição voluntária foram menores do que na condição bloqueada. Ok, isso era esperado. Sugerindo um custo de processamento menor na condição voluntária, considerando português e italiano. Mas, pensando só na condição voluntária, as nomeações em italiano foram, tanto na condição suíte como não suíte, foram muito mais rápidas. E por que isso estava acontecendo? Se a língua italiana é muito mais, muito menos frequente na vida dessas pessoas do que o português. Bom, isso na verdade não é tão novo com quem faz tarefa de nomeação de figura, porque os autores chamam isso de efeitos de dominância reversa. O que que explica? Eu tenho que suprimir, eu tenho que deixar tentar falar de lado a minha língua dominante é mais custoso do que eu usar, do que eu nessa tarefa. Então, eu tenho que suprimir a minha língua dominante e usar a outra língua, e isso é muito custoso para o nosso cérebro. Ok? Então, é um resultado surpreendente, mas mesmo assim ele está em consonância com os outros resultados da área. E algumas das minhas referências. E é isso. Muito bem, Ari. Obrigado pela sua apresentação, pelo seu tempo. Agora a gente vai passar a palavra para os professores fazerem considerações em relação ao trabalho. Vou chamar aqui o Felipe novamente para iniciar e depois o Ryan. Escuta? Sim. Deixa eu abrir aqui o seu arquivo. Ariela, parabéns pelo trabalho, enquanto eu estou ouvindo aqui. Eu posso te encaminhar o resuminho depois. Eu faço a mesma crítica construtiva que eu fiz ao trabalho anterior. A tua apresentação tem muito mais detalhes que contém no resumo. Uhum. A lógica do evento não é um evento formal, né? Mas, por exemplo, lembre-se sempre de ter, por exemplo, inclusive o report estatístico, né? No seu resumo, né? Enfim, é um trabalho excelente. I'm a sucker for heritage language, né? Eu gosto muito de trabalhar com língua de herança e, na verdade, atrito é um pré-sintoma de mudanças geracionais, né? Geralmente, o primeiro sintoma da língua de herança é o atrito, né? Na primeira geração, a partir da segunda, terceira geração, nós teríamos, então, o que a gente chama de língua de herança. Muito bacana. Eu vou fazer alguns comentários, assim, algumas perguntas, novamente, para qualificar as tuas propostas futuras, né? Porque esse trabalho está encerrado, claro, e foi um trabalho muito bem orientado. É só mesmo assim pensando no teu futuro, caso tu queiras ainda trabalhar numa perspectiva parecida como essa, né? A intenção é continuar nesse mesmo tema. Ah, que bom. É um tema interessantíssimo e, assim, fazendo um aposto aqui, nós precisamos falar de língua de herança no Brasil. Nós temos, assim, sabe, o Vale Vêneto, eu moro em Santa Maria, sabe? Eu me encantava por aquilo. Na época, eu não tinha a cabeça de ter usado aquilo como meu corpus de pesquisa. Mas, sabe, a gente tem pequenos pockets, assim, que são muito interessantes, né, de língua de herança. Santa Catarina, Rio Grande do Sul, nossa, que arrepiante. Bom, comentários, tá? Assim, para você, no futuro, pensar suas questões. A primeira questão, a gente tem que tomar cuidado, só, isso para você pensar para o futuro, que nós não podemos julgar a língua de herança como uma L2. Sim. Muitas vezes os instrumentos que nós utilizamos são instrumentos que são pensados para línguas estrangeiras ou segundas línguas. Mas a língua de herança, novamente, ela é uma língua que ela surge em imigrantes de segunda geração adiante. Então, geralmente, a representação de uma língua de herança, ela já é uma representação híbrida, ou nos termos que eu falei, já é uma representação muitas vezes atrasada. Na verdade, conforme vão se passando as gerações, essa língua de herança ela vai adquirindo ainda mais características, enfim, fonéticas, fonológicas, sintáticas da língua ambiente. Né?
Então, nisso, eu acho assim, um cuidado metodológico que nós temos que ter para o futuro é, muito embora você esteja trabalhando com CodeSuite, tem horas que você obriga as línguas, né? Você troca, né? Seria interessante você também ter mais duas coletas. É, uma coleta de nomeação só do português, em um dia distinto de uma coleta de nomeação só em italiano. Por quê? Isso para você ter uma base de controle. Porque o efeito de testagem e o efeito de treinamento da testagem pode ser terríveis para os dados. Por exemplo, se eu estou coletando dados de português e na sequência coleto dados de espanhol, essa validade dos dados da segunda coleta, é, claro que não perde validade, mas a gente não pode garantir que alguns dos efeitos ou fenômenos que nós vemos na sequência da coleta não estejam atrelados ao treinamento e da própria coleta. Então, claro, como você usa code switching, você tem que analisar as duas línguas em uma mesma coleta. Mas seria interessante, só para você ter ainda mais critério de comparação, para ver o que são normalidades, né? O que é normalidade dos dados? É 95% das produções estarem dois desvios padrões acima ou dois desvios padrões abaixo da média. Então, você tendo uma coleta só de português, só de italiano, te dá assim, o que é normal? E depois disso, você vai para o code switching, porque você pode ter no code switching nem a normalidade do português e nem a normalidade do italiano. Então, é só para dar mais suporte para os dados, né? Um rigor metodológico extra, mas não precisa, mas eu sugiro. Né? Sim. É, o que a gente fez, enfim, não. Coletar dados com 20 pessoas é difícil, e ainda mais no mestrado, que é muito corrido, o que a gente fez foi contrabalancear. Então, eu criei 4 listas. E aí eu fui contrabalanceando essa ordem, sabe? Metade começou com português, outra metade com italiano. Mas é realmente, para o futuro, então, quem sabe do doutorado com o dobro do tempo, é bem mais fácil. Não é uma crítica ao teu trabalho, é uma sugestão ao trabalho futuro. Porque Sim. Você pode ter ainda dados mais interessantes, que você vê que a performance na coleta de testagem, ela não é nem igual ao uso ou à nomeação apenas na L1, como apenas na língua de herança. Mas, novamente, isso é extra. O teu trabalho está muito interessante como ele está. Tá? É, questões assim... Cadê aqui? Eu anotei e fechei. Aqui. Uma coisa interessante também, a sugestão, você viu que o teu desvio padrão dos teus dados, ele está, às vezes, acima de 30%. Né? Uhum. Desvio padrão significa uma variabilidade muito grande nos dados. Seria interessante, no futuro, você dar uma olhadinha no nível individual. Você vê se como estão no nível do indivíduo, né, antes de fazer uma análise mais coletiva, e também tentar calcular a magnitude do efeito. E como tu tem o teste estatístico, ele vai dizer é diferente, não é diferente, é igual, não é igual. Mas muitas vezes essa diferença, ela é oriunda exatamente da grande variabilidade dos dados. Dados de L2, dados de língua estrangeira, língua de herança, são inerentemente, extremamente variáveis. A variabilidade nesses dados é muito grande. E muitas vezes a estatística ela vai acusar uma diferença, mas que é uma diferença inerente à própria variabilidade dos dados de língua de herança, que é o contexto de maior variabilidade. A língua de herança varia muito mais que o L1, a língua de herança varia muito mais que o L2, porque ela é um sistema, às vezes, híbrido. Então, faz a estatística e calcula também a magnitude de efeito. Uhum. O cálculo manual eu posso te passar, você me pede, tá? Agora, uma coisa também que eu queria escutar depois, é que acredito que você tenha controlado, porque não estava no seu resumo, é se todos eles estão mais ou menos na mesma geração. Né? Eu sei que isso é difícil de controlar. Eu vim de um ambiente multilíngue, eu sei que é muito difícil. Mas, às vezes, como todo mundo na Itália, os imigrantes italianos do Brasil, eles têm uma tendência a construir esses históricos, sobretudo pela facilidade que nós tínhamos até 10 anos, 5 anos de conseguir cidadania, muitas vezes eles conseguem controlar em que nível geracional eles estão. Isso é um dado interessante, porque as diferenças também podem ser porque aquele de 54 anos está na 7ª geração, enquanto aquele de 22 anos está na 8ª geração. E em língua de herança, ela acumula gradualmente aspectos da L1 de acordo com a mudança geracional. Novamente, futuro. Tá? Outra coisa muito interessante, assim, que eu acho que, novamente, para futuro eu não sinto falta com o teu trabalho, é você ver frequência. Ok, 30% desses itens na espontânea são no italiano.
Mas, por exemplo, se eles tiverem que julgar a palavra tesoura, vai ser forbet, porque tesoura eles ouviram da vozinha deles em casa. A avó deles não fala tesoura, a avó deles fala forbet. Então tem que ver que tipo de palavras são essas e qual é, por exemplo, o nível de frequência dessas palavras. Porque quem sabe a resposta desses dados que você ainda não sabe me dizer por que, que eles em 30% usam italiano por que usam português, pode ser a origem dessas palavras, né? Tem um estudo da Manning que vai dizer que palavras de casa são nomeadas na língua de herança. Por quê? Ah, que legal. Casa, é a palavra da vovó, é tesoura, é bico, né? Mesa. Então, sim, veja que palavras são essas também e a frequência de uso dessas palavras, né? E quando você tem ali o controle, tem que ser em português, tem que ser em italiano, é claro que eles vão... vai ter um acesso lexical um pouquinho mais lento, porque lembre-se, nós temos português e italiano. Uhum. O conceito de mesa para ambas as línguas é a mesma. Então, sempre em acesso lexical existe uma competição. Agora, no livre, vai vir aquilo que é mais acessível. Só que isso mais acessível pode ser por dois motivos. Porque é uma palavra de contexto muito familiar, de histórico, de frequência familiar, ou porque tem uma frequência muito grande na língua. Então, para o futuro, veja isso também, que palavras são essas, né? Pegue palavras familiares, palavras não familiares, palavras com baixa frequência, palavras com média frequência e baixa frequência, aí você vai ter isso um legal. Mais bonito. Ainda vai ser mais bonito. E você vai conseguir explicar algumas coisas que você ainda não consegue explicar, que é o porquê que na espontânea nós temos 30%, né? Porque a questão de dominância, nós temos que revisitar. Essa questão de dominância é o português, não é mais a perspectiva aceita. Dominância é língua de lar. Tá? Se você for seguir Bialystok, se você for seguir, por exemplo, Barbara Kopp, que para mim é um grande nome que eu posso te indicar, ela vai dizer que língua de herança é língua de dominância é língua de lar. Não necessariamente a língua do Brasil, do contexto. Mas o trabalho é muito bacana, são sugestões assim para a tua pesquisa de doutorado. Parabéns. Obrigada. Olha, já, é bem legal porque eu estava lendo artigos ainda em tarefa de nomeação de figura e já vai me dando um panorama bem legal de coisas para fazer no doutorado, com mais tempo. Que bom, fico grato. Muito bom. Raine, agora, os comentários, considerações, perguntas. Fique à vontade, sim, the floor is yours. Beleza, obrigado. Ariela, primeira coisa, que bom te ver de novo depois de tanto tempo. É verdade. E que legal que tu seguiu com o Talian, lembro de ti ainda quando tu era bolsista da professora Elisa, e eu fico bem feliz que tu tenha seguido pesquisando o Talian, e que bom que tu já tá te ambientando com mais coisas sobre isso, acho que isso é fundamental, e... eu confesso que o teu trabalho me trouxe uma nostalgia muito grande, porque eu morei em Bento Gonçalves um ano, e foi um ano maravilhoso que eu tive lá, e gostei muito da cidade, da comunidade em geral, assim, foi um ano muito bom para mim, então tem esse lado afetivo na minha fala em relação ao teu trabalho. Então, me trouxe muito boas memórias. Eu queria fazer um adendo sobre o que o professor Felipe disse, sobre o teu trabalho em relação à seleção das palavras. Ele mencionou a frequência, que é um controle bastante importante. E eu te diria também, para não sei exatamente como fazer, mas acho que seria bom olhar para uma variável que a gente chama de recência, que é aquilo que está mais, entre aspas, fresco na nossa cabeça e que a gente tende a usar porque a gente ouviu há pouco tempo ou foi exposto dessa forma há pouco tempo. Também tem estudos que mostram que a variável de recência é uma variável bem importante quando a gente acessa as palavras no nosso léxico. Então, controlar a frequência é essencial e eu diria que recência também pode te dizer coisas importantes sobre a nomeação das palavras, tá? Ok. Uma outra coisa que eu vi quando tu estava apresentando os teus dados foi que a média entre as duas condições, elas normalmente eram médias muito próximas. E, para minha surpresa,
os teus testes estatísticos deram significativos. E aí, claro, olhando o teu desvio padrão, a gente vê que tem variabilidade, sim. Como me chamou muito a atenção o fato de ter dado significativo o resultado do teste estatístico dentro de uma média que é tão próxima entre os dois grupos, eu acharia informativo tu colocar nos teus slides, quando tu for apresentar, qual é o teste que tu usou para a gente saber qual é a relação entre esse conjunto de dados que tu está estudando. Por quê? Porque dependendo do teste, por exemplo, um teste de correlação, eu posso ter um comportamento de médias diferente de um teste que vê efeito. Então, uhum. Acho que é informativo para o teu público, se tu puder mostrar qual é o teste que tu usou, com o valor, o nome do teste, o valor do teste, e se tu puder colocar o tamanho de efeito, foi o que o professor Felipe sugeriu, acho que é uma boa ideia, mas para a gente saber qual é o teste que tu usou, justamente por causa dessa proximidade grande entre as médias, que mesmo assim deu significativo. Uhum, Eu espero que uma média que é tão próxima de um grupo em relação à média do outro grupo, só dê significativa se a tua amostra for gigante, né? Que é o que acontece em amostras tipo da medicina ou da biologia. Mas, então, por isso que eu chamo a atenção para tu, da próxima vez, colocar o teste escrito para a gente poder fazer as nossas conjecturas sobre esses valores de média e da significância estatística do resultado. Okay. E uma outra coisa que eu queria saber de ti, na verdade, e ao mesmo tempo conversar, é assim, tu aplicou o questionário, já que tu não teria como mensurar a proficiência dos falantes, né? Sim. E aí, no questionário, eles relatavam que falavam mais tempo em português do que em italiano, correto? Sim, também. Mas isso não foi uma pergunta direta do questionário. Foi várias vezes, vários participantes me falaram isso informalmente, assim. Aham. E só me corrija se eu estiver errado, mas tu teve resultados que mostraram que na nomeação voluntária eles nomeavam mais palavras em italiano, correto? Sim. 64%, isso. Aí tu vê que interessante o próprio enviesamento que a gente tem ao responder o questionário, né? Porque, pode ser que algumas variáveis no teu questionário te levem a pensar que eles usam o italiano por mais tempo. Aliás, que eles usam o português por mais tempo, mas, na verdade, eles falam mais palavras, eles nomeiam mais palavras em italiano. Eu acho isso uma coisa muito interessante do ponto de vista de como a gente se percebe enquanto falante da língua de herança, enquanto falante daquela língua que a gente está estudando. Então, esse dado eu achei bem legal, porque me parece que tem coisas acontecendo ali e que nem sempre a gente atenta. Realmente, eu não tinha pensado por esse ponto. Então, eu achei curioso de tu ter, assim, altas frequências de palavras sendo nomeadas em italiano, mas tu chegar à conclusão de que, possivelmente, eles usam mais o português no dia a dia. Então, achei bem curioso, achei bacana. São essas as minhas considerações. Parabéns pelo teu trabalho, muito obrigado pela tua apresentação e obrigado por esse gostinho de nostalgia que tu me trouxe vendo a tua apresentação. Muito bom, obrigado. Ari, pois não. Eu queria dizer que eu agradeço aos dois, porque já minha cabeça está fervilhando aqui com várias coisas para pensar em experimentos futuros. Muito obrigada, gente. Obrigado. Muito bom, obrigado, Ari, obrigado aí, Felipe e Rainha, pelas contribuições. Queria chamar agora o César, lá, que é do nosso núcleo de pesquisa, para estar apresentando o trabalho dele aqui com a gente agora. E seguido das contribuições dos professores, tem algumas pessoas aqui já levantando mão para poder pedir direito de fala, a gente vai deixar para o final das apresentações, tá bom? A gente vai ter a do César e depois a apresentação do professor Raia. Oi, consegue me ouvir? Sim. Tá, deixa eu só compartilhar minha tela aqui, então. Conseguem ver os slides? Sim. Bom, então,
Boa tarde a todos. Primeiro quero pedir desculpa para acho que as duas primeiras pessoas de quem eu perdi a apresentação. Eu estava numa aula que eu não podia perder, então eu entrei assim que a aula terminou. Bom, o que eu vou apresentar hoje aqui é o desenho metodológico da minha pesquisa de TCC, que é orientada pela professora Hanna Kivisto de Souza. E então todas as contribuições são muito bem-vindas, porque eu ainda não comecei a minha coleta de dados, então eu ainda tenho tempo de mudar e afinar todos os detalhezinhos. Os meus slides estão em inglês, mas eu vou falando em português e vai ter bastante code switching. Bom, então o título provisional da pesquisa é a autopercepção do assento nuclear em inglês como L2. E então esse assento nuclear também a gente chama de assento frasal, ou de, em inglês tem mais termos do que em português geralmente é o assento frasal. Bom, então eu vou começar dando só um background na questão do desenvolvimento da prosódia em L2. Primeiro, é um processo caracterizado como difícil, como gradual, como lento, justamente porque o desenvolvimento da prosódia de uma segunda língua traz muitos fatores, muitas coisas, muitos elementos juntos. O primeiro deles é realmente aprender os diferentes elementos estruturais da prosódia. Então, vai ter o acento frasal, o acento lexical, a entoação, a delimitação de sintagmas intuacionais, e isso só comentando alguns dos fatores mais relacionados à melodia e não à fluência, por exemplo, que ambos a gente coloca dentro da prosódia ou do nível suprassegmental. Então, o primeiro fator que torna esse desenvolvimento bastante desafiador é porque ele tem diferentes elementos que compõem a aprendizagem, o desenvolvimento da prosódia. Além disso, a aprendizagem também tem um outro fator, que é de aprender a produzir foneticamente todos esses elementos, então, que eu falei antes, citando alguns elementos da prosódia. E além disso, o desenvolvimento também traz consigo entender todas as dimensões pragmáticas que a prosódia traz consigo. Além disso, sabe-se já por pesquisas anteriores que o desenvolvimento da prosódia ele é influenciado por diversas variáveis individuais, diferenças individuais entre os falantes, como proficiência, influências da língua materna, experiências com L2, nível de consciência fonológica e até mesmo aptidão num nível mais cognitivo também. Bom, agora que já tivemos um overview geral de como se dá o desenvolvimento da prosódia em L2, eu vou falar um pouco sobre como o termo phonological awareness, ou como o termo de consciência fonológica, que é uma dessas variáveis que influencia a aquisição, o desenvolvimento da prosódia em L2, como autores já operacionalizaram esse termo de consciência fonológica. Aqui em cima a gente tem a definição de que é a habilidade de se manipular sons. Então, seria uma coisa mais não consciente, mais tácita, nesse nível da consciência fonológica. Já foi operacionalizado também como uma coisa mais consciente de verbalização de regras ou de formas, também como o papel da pronúncia na comunicação, e também, por último, essa autoavaliação, essa autopercepção da pronúncia, que é o conceito que a gente vai estar operacionalizando aqui do termo de consciência fonológica. Então, como que os falantes como eles percebem a pronúncia na sua própria fala, ou como eles avaliam também essa pronúncia. Continuando, então, vou apresentar dois estudos bem breves que falam sobre a autopercepção da fala, da pronúncia. Nesse primeiro aqui, que estava trabalhando com polonês como terceira língua, a autora Rambo, em 2015, ela fez avaliações com questionários onde os participantes tinham que falar onde que eles mais percebiam erros na pronúncia deles. Como um todo, erros suprassegmentais corresponderam a 21% dos erros totais, e os erros em acento frasal, que é o que a gente vai estar investigando aqui,
corresponderam a apenas 1,5% de todos os desvios percebidos. Num outro estudo, que aqui foi um estudo mais de sala de aula, com design de pré-teste e pós-teste, o que foi observado é que mais da metade dos participantes reportaram a prosódia como sendo o elemento da fala em que eles mais observaram melhora, desenvolvimento, antes e depois do curso. Mas aqui o que os autores trazem é que eles acreditam que essa prosódia, aqui nesse caso, foi conceptualizado mais como elementos de ritmo, de fluência, e não de melodia, como é os que eu vou estar trabalhando aqui, justamente porque foi a primeira vez em que os aprendizes conseguiram falar de forma mais contínua, mais fluida e com menos pausas. E, além disso, contrapondo um pouco, ou corroborando esse primeiro achado aqui do primeiro estudo, é que aprendizes de segundas línguas, eles tendem a perceber mais erros no nível segmental. Então, já fica aí um questionamento, isso por si só é um, eu vejo como um campo bastante interessante de pesquisa, como que a gente, na nossa própria fala, percebe mais erros no nível segmental, enquanto se a gente tem terceiros julgando a nossa fala, o que a gente vê muitas vezes é, ou que o nível supersegmental tem um fator de impacto maior em questões como de nível de sotaque, por exemplo, ou até mesmo equilibrado entre segmental e supersegmental. Bom, então, especificamente sobre o acento frasal em inglês e em português, num contexto de foco largo. O português, ele é regido por uma regra de acentuação frasal, que é a Roman Scholar Stress Rule, que diz que, basicamente, o acento da frase vai estar no constituinte mais à direita do sintagma intencional. Já o inglês, ele tem duas regras que governam a acentuação frasal em foco largo, que é a Germanic Nuclear Stress Rule, que eu não vou entrar aqui porque ela tem mais detalhezinhos e ela não é o foco da minha pesquisa, e a Anaphoric Accenting Rule, que diz basicamente que palavras gramaticais ou informações que já foram mencionadas anteriormente, elas não vão ser acentuadas, mesmo que elas estejam na posição mais à direita do sintagma intencional. Então, a regra básica, tanto no português como no inglês americano, é que o constituinte mais à direita vai receber a acentuação, mas no inglês tem a exceção de que palavras gramaticais ou informações previamente mencionadas não vão receber o acento. Então, a gente já percebe que vai ter uma diferença, então a gente vê que tem campo para ter problemas e dificuldades na aquisição da prosódia, que é, então, onde o meu trabalho vai se dar, especificamente nas palavras que terminam, desculpa, nas frases que terminam em palavras gramaticais. Os objetivos, então, num nível mais básico, é investigar consciência fonológica tácita na segunda língua dos aprendizes. O que isso quer dizer, uma consciência fonológica tácita? É um conhecimento sobre o sistema fonológico da língua inglesa que os falantes, os aprendizes, não sabem que possuem esse conhecimento, especialmente por ele ser um conhecimento majoritariamente procedural. Então, os aprendizes não necessariamente sabem que possuem esse conhecimento, mas ele está lá, então é isso que a gente vai tentar tirar deles através das tarefas. Os dois objetivos específicos, então, é investigar a relação entre a autopercepção do acento frasal, da colocação do acento frasal no inglês como segunda língua, e o que está de fato expresso no sinal sonoro, na frase, quando a gente faz uma examinação ou uma análise acústica. E o segundo objetivo é examinar se essa percepção ela está relacionada e o quão relacionada ela está com algumas variáveis individuais, que são proficiência, o uso da segunda língua, experiências formais de aprendizagem com a segunda língua, experiência prévia com cursos de fonética ou de pronúncia e também o conhecimento sobre acentuação frasal em inglês. Isso, então, a partir desses objetivos, se textualizam essas duas perguntas de pesquisa, que é, então,
o quão acurada é a autopercepção do acento frasal, da colocação do acento frasal em inglês por aprendizes brasileiros, e a segunda delas, se essa autopercepção ela está relacionada com essas variáveis que eu citei anteriormente. Para isso, a gente vai ter basicamente 5 instrumentos: uma tarefa de elicitação de fala, uma tarefa perceptual, um teste de medida de proficiência, um teste de conhecimento de acentuação frasal em inglês e questionários mais de background e linguísticos também. Começando, então, sobre a tarefa de elicitação de fala. Aqui tem a sequência mais básica, mais geral do que vai se dar na tarefa. Primeiro vai aparecer uma frase que vai dar vai ambientar a situação que vai se seguir. E ela vai aparecer ortograficamente na tela. Depois, o participante vai ouvir uma pergunta que foi contextualizada por essa frase anterior. E, em seguida, vai aparecer a resposta ortograficamente àquela pergunta na tela. Em seguida, o participante escuta novamente a mesma pergunta. A representação ortográfica da resposta já vai ter saído da tela nesse momento. E o participante vai ter que produzir oralmente a resposta àquela pergunta que foi previamente mostrada de forma ortográfica. Então, aqui, nesse último estágio, o participante vai produzir a resposta que ele leu nesse estágio aqui. Tudo bem até aí? Vou dar um exemplo com uma frase real. Então, aqui seria essa frase de ambientação. You're talking to a friend over the phone. She thinks you sound sad. E daí vem a pergunta. What's the matter? E daí a pessoa vai ler na tela a resposta. I want to see you. E daí a pessoa vai ouvir de novo a pergunta. What's the matter? E daí, sem a representação ortográfica na tela, o participante vai falar. I want to see you. Então, aqui foi uma alternativa que a gente pensou para tentar minimizar os efeitos de leitura na produção oral. Então, e também a gente não queria uma tarefa que fosse com imitação, com repetição, logo em seguida. Então, foi isso a alternativa que a gente encontrou para a tarefa de elicitação. Já a tarefa de percepção, ela foi utilizada por Kivisto de Souza em 2017, e ela vai ser uma tarefa psicolinguística que se dá da seguinte forma. Vai aparecer essa descrição, essa frase de ambientação ortograficamente na tela. O participante vai ouvir a pergunta, vai ler a resposta ortograficamente, e nessa leitura ele vai automaticamente ativar a representação fonológica dela. Então ele consegue basicamente meio que ler sem produzir. E em seguida ele vai ouvir essa mesma resposta que ele leu aqui, só que filtrada por um low pass filter. O que isso vai causar na resposta? Basicamente, esse filtro tira uma certa bandagem de frequência em que a informação segmental é retirada. Então, o participante só vai ouvir realmente o contorno prosódico da frase, que é como se fosse ouvindo alguém falar na sala ao lado, só escuta a melodia da frase. E, em seguida, aparece a pergunta para o participante julgar se esse contorno intuacional ele foi correto ou não. No caso, a gente vai usar o termo de intuação, tipo de intonation, justamente para não entrar nos detalhes de acentuação frasal, mas o que vai estar se observando é se a acentuação frasal vai estar correta através depois de ter ouvido essa mesma resposta filtrada pelo low pass filter. Bom, o terceiro instrumento, então, é a medida de proficiência, que vai ser um teste de vocabulário que mede o conhecimento das 10 mil palavras mais comuns da língua inglesa, e é basicamente, é como esse exemplo aqui, o participante lê a palavra que está na tela, se ele tem certeza do significado, se ele sabe o significado da palavra, clica em yes, se não tem certeza ou se não sabe, clica em next, e assim são 200 itens, se não me engano, que estatisticamente calculam
o conhecimento, um nível, uma medida de nível de proficiência. O quarto instrumento é esse questionário de conhecimento da acentuação frasal. Então, o participante vai... Esse é um questionário meio um teste de múltipla escolha. Então, o participante vai ler essa frase, por exemplo, new evidence emerged, e ele vai ter que escolher qual dessas alternativas ele julga como a correta, onde o acento frasal deveria estar. Deveria estar em new, deveria estar em evidence, ou deveria estar em emerged. Então, isso vai ser só um questionário de múltipla escolha, e ele vai contar com todos esses casos de acentuação frasal, justamente para medir o conhecimento da acentuação frasal como um todo, e não necessariamente da regra que eu vou estar investigando. E o último instrumento são questionários para obter informação de background, de histórico, de uso da L2, de experiências formais de aprendizagem e de experiências com instrução de fonética ou de pronúncia. E eu acho... daí, por fim, como vai se dar os procedimentos? Vão ser duas coletas de dados remotas. Então, esses testes de elicitação e de percepção, eles vão estar sediados em uma plataforma como a do Gorilla ou a do Testable. Então, na primeira sessão de coletas de dados remota, o participante vai fazer o teste de proficiência, a medida de proficiência, e a tarefa de percepção. Daí, nesse meio tempo, eu vou tanto inspecionar acusticamente o que foi produzido pelo participante, como criar a tarefa de percepção com as frases que o participante falou dele mesmo filtradas. Então, no segundo momento, ele responde os questionários, faz a tarefa perceptual e também o teste de conhecimento de acentuação frasal em inglês. E este é o meu desenho metodológico. Vocês me ouvem? Sim. Host, deu uma saidinha. Mas a gente pode conduzir, né? Pode, claro que pode. Aqui, né? Bom, acho que o Robson nos autorizaria a iniciar. Sim. Então, por favor, Rainer, você começa. Sim. César, fazia tempo que eu não te via, bom te ver e bom ver o teu trabalho também. Obrigado, bom ver vocês aqui também. César, eu queria te dizer, primeiro, parabéns pela tua apresentação, parabéns pelos slides. Eu adorei os slides, achei super elucidativos, ilustrativos. Eu acho que está super dentro, assim, de uma apresentação robusta, assim como o teu trabalho, que é um trabalho muito robusto e muito desafiador. Então, parabéns pela coragem também de te jogar nessa empreitada, que eu acho que vai te dar bastante pano para a manga. E eu estou dizendo isso não por mera retórica, mas porque eu acho que, de fato, o teu trabalho é muito robusto. Então, eu te desejo toda a sorte do mundo para tu conseguir terminar e ainda estar vivo no final para contar a história para a gente. Sim, obrigado. Eu tenho algumas observações, algumas perguntas que eu queria fazer para ti. De qualquer maneira, para iniciar, logo no início da tua fala, enquanto tu apresentava alguns estudos, tipo aquele que tu tratava do polonês, eu percebi que algumas vezes tu falava a palavra erro, né? Eu acho que o erro é uma palavra que a gente tem que tomar um pouco de cuidado, porque a nossa audiência, ela pode ser de psicolinguistas, que tem um entendimento diferente do erro, mas ela também pode ter outros participantes, outros ouvintes, né? O pessoal da linguística aplicada, da fala e interação. Então, eu acho que só toma cuidado um pouquinho com a palavra erro, porque dependendo da tua audiência, pode não soar bem o que a gente quer dizer, tá? De repente, tu pode tratar como palavras mais desafiadoras, palavras que exigem mais atenção, mas não produções com erro. Eu tô te falando isso porque eu também já fui criticado por falar a palavra erro. E como a gente nem sempre sabe quem é a audiência, acho que é bom a gente tomar um certo cuidado.
Mas essa é só uma primeira observação, tá? Bom, tem uma coisa muito interessante que eu acho que vai super ao encontro do teu trabalho, que normalmente os estudiosos que trabalham com percepção e produção de sons, e alguns exemplos disso, por exemplo, South Mercia e Companhia Limitada, que é justamente, elas falam que a pessoa, o falante, pode ter o segmento extremamente acurado, mas quando esse segmento ele passa para a cadeia da fala, as pessoas podem e normalmente vão perceber o sotaque estrangeiro a partir da prosódia. Então a gente teria, né, muita responsabilidade quando veicula uma mensagem em termos de prosódia, porque ela, além de carregar todas as informações ou muitas das informações pragmáticas, elas também, a prosódia também mostra de onde a gente vem e revela características sobre o nosso sistema da língua materna. Então, eu acho que o objeto de investigação ele é muito interessante justamente porque, tudo bem, a pessoa pode ser, ela pode ser interpretada como um falante nativo, se ela só produz sons isoladamente ou palavras isoladamente, mas certamente, ou muito provavelmente, no nível prosódico, no nível suprassegmental, diferenças que a gente julgaria como sendo pertencentes a outro idioma vão emergir. Então, eu acho interessante o teu objeto de estudo justamente em função de ir para um âmbito da fala que é tão rico e tão moldado pelas experiências e pelo ambiente em que a gente está e, claro, pela consciência que a gente tem dos nossos padrões, nesse caso, intuacionais. Eu queria que tu me desse um pouquinho mais de detalhes sobre o low pass filter que tu mencionou agora há pouco. Tu poderia fazer isso, por favor? Sim. Então, depois que as frases forem coletadas dos participantes, a gente passa esse low pass filter no PRAT mesmo, é uma opção, em que basicamente, bom, quando a gente coleta os nossos dados em 44.100 Hz, que em um segundo foi coletado informação de picos e de vales da nossa onda 44.100 vezes. E só que a nossa fala, o nosso ouvido, na verdade, geralmente processa informações até de 20.000 Hz, embora a nossa fala se mantenha ali num máximo de 10.000 Hz. Então, quando a gente passa esse low-pass filter, a gente tira uma banda de frequência que geralmente, que no caso aqui, vai corresponder às bandas onde ficam mais a informação segmental. Então, tirando isso, por mais que permaneça um pouco, eu particularmente não consigo entender muito bem o que é, tipo, não consigo entender o que a pessoa está falando, mas a gente escuta um então fica esse contorno como se fosse só realmente a gente ouvindo algo que está acontecendo na sala ao lado, por exemplo. Mas em termos fonéticos, o que acontece é realmente tirar essa banda de frequência da onda para que sobre somente a informação que a gente está procurando. E que daí, assim, espera-se que o falante vá realmente focar no nível suprassegmental, nessa informação prosódica, e não ele focar, por exemplo, em desvios ou em qualquer que seja a questão segmental que esteja acontecendo quando ele escuta a frase. Então, o objetivo é realmente puxar a atenção do participante para o nível prosódico. Não sei se eu queria. Ah, foi super claro, eu gostaria de saber sobre isso porque eu não tinha ouvido falar disso até então. Fiquei bastante curioso e achei que é um mecanismo bastante interessante para justamente a pessoa poder atentar, especialmente aos padrões prosódicos. Então, achei bem interessante. Eu queria te fazer uma outra pergunta que tem a ver com diferenças dialetais. Quando a gente pensa em diversos tipos de sentenças do português mesmo, né, globais ou qualquer outro tipo de sentença,
a gente passa por uma variabilidade dialetal bastante grande no português brasileiro. Então, a gente tem um tipo, sei lá, qualquer tipo frásico dentro de uma sentença que a gente imagine falantes de São Paulo fazendo, ou falantes do Nordeste fazendo, ou falantes aqui do Sul fazendo, muitas vezes a gente vai encontrar um comportamento prosódico distinto para o mesmo tipo frásico que a gente buscaria. E aí eu gostaria de saber se tu pensou em como controlar essas variáveis dialetais, se tu chegou a pensar nisso e de que maneira tu poderia dar conta de explicá-las caso isso fosse apontado nos resultados que tu encontrar. Então, realmente, na norma padrão, a gente encontra essa regra da acentuação mais à direita, só que como a gente não encontrou uma maneira de controlar na tarefa essa questão, mas sim de coletar através dos questionários por questões demográficas, de onde que o falante vem e onde ele morou durante a sua vida, por quanto tempo, para assim tentar ter uma análise mais qualitativa do que está acontecendo, se a gente percebe essa relação. Uhum. Eu acho, César, que eu sei que o teu instrumento ele está muito robusto, mas eu acho que talvez tu pudesse considerar, junto com a tua orientadora, de repente, de inserir alguma tarefa ou algumas frases em que houvesse diferentes tipos de focalização. Porque eu acho que a focalização poderia funcionar como um controle dialetal em algum nível, ou mesmo dentro da, desprezando os dialetos, dentro da própria, do próprio enunciado que eles venham a produzir. Eu acho que se tu colocar uma sentença com foco em um lugar determinado e uma outra sentença análoga, com um foco em um outro lugar para contrastar, de repente, uma informação pragmática, eu acho que tu consegue ter alguma, talvez, boa medida de controle dessa variabilidade dialetal. Talvez, tá? Mas eu tô aqui conjecturando. É. Tá. Realmente, a gente não tinha pensado em adicionar a frase no português, mas acho que talvez, por exemplo, na segunda coleta de dados após tudo que envolve inglês já foi feito, acho que não teria tanto problema de a gente colocar uma parte de produção assim. Na tarefa, realmente vai ter outras frases distratoras que contam com outro padrão de acentuação, especialmente aquelas da Germanic Rule, que eu não falei muito, mas são todas em inglês, realmente. Ah, perfeito. Eu acho que isso consegue limitar bastante o índice de variabilidade também. Acho que eu não sei se tu falou isso na tua apresentação, mas se tu falou, eu me desculpa, não tinha prestado atenção. Acho excelente esse controle que tu faz com outros tipos de sentenças. Também acho que podem funcionar igualmente. Tá, perfeito. Bem, as minhas considerações eram essas. Parabéns novamente pelo teu trabalho, pela tua apresentação. Tudo, a melhor sorte para ti. Tomara que tu consiga terminar dentro do prazo com todos os resultados que a gente espera ver. Obrigado, muito obrigado. Também espero. Vai ser uma empreitada grande. Vai sim, obrigado. Oi, César. Olá. Bom te ver de novo. Sim. Bom, parabéns pelo trabalho. Assim, eu acho que um trabalho de graduação não fica melhor que isso. Eu acho que eu concordo com o Rainer, assim, é uma grande coragem, né? Porque envolve toda uma elaboração de experimento e uma coleta de dados que é incomum de vermos em estudantes de graduação. Assim, então, parabéns, né? Bom, assim, na verdade o Rainer falou muito das coisas que eu iria falar. O primeiro ponto foi exatamente essa questão do controle socioletal e, dialetal e socioletal na prosódia, né? Mas eu acho que com o questionário você tenta reduzir ou atenuar. Aí eu, como um gaúcho que mora em Salvador, assim, eu vejo marcas entonacionais, prosódicas completamente diferentes no inglês falado por aqui. Então, de fato, assim, tenta ter esse controle, claro, mesmo que sejam locutores apenas na L2, mesmo que existam sentenças distratoras, né?
o dialeto de L1, de alguma forma, novamente, ele vai militar na produção de L2, né? Eu acho que um controle demográfico simples, né? Como tu já pretendes com um questionário sociolinguístico bem detalhadinho, tu das conta, tá? Uma questão só para você ficar muito, muito, com muita cautela, é idioma de coleta. Isso foi uma questão que eu falei na apresentação anterior, né? Como você está pensando em mudanças muito finas, né, garantir que essa coleta seja conduzida na língua testada, do início ao fim. Isso vai evitar o que Grosjean fala já há muitos anos de modo de bilinguismo, né? Uma coleta de uma língua conduzida em outra língua, bom, né, até que ponto você tem dados válidos, sobretudo, né, para áreas tão sensíveis como a prosódia. Uma questão só, isso é para problematizar a tua discussão, porque o teu trabalho está muito bom. Você fala assim do resumo, e o resumo assim, é a crítica construtiva que eu fiz para todo mundo, né? Mais detalhes, né? Mas o teu caso ainda é um estudo, né, em andamento, né? É a questão, você fala assim, previous studies, né, indicam que adquirir um target light nuclear stress assignment is a difficult task for EFL learners. Ok, é difícil eles atingirem esse padrão. Agora, para quem e por quê, cara pálida, né? Como você fala em ensino de língua inglesa, aí eu tenho essa brecha para te questionar. Ok, mas que alvo e por que esse alvo? Eu não estou te questionando aqui, não preciso de uma resposta. É para você pensar qual é a implicação da sua pesquisa, que está linda, mas que deve sair do descritivo. Sobretudo se você traz um comentário como esse que, de alguma forma, coloca ensino de língua inglesa no foco, né? Então, precisamos desse target-like? É necessário? Né? Qual é a função, pensando no impacto da tua pesquisa em relação a isso, né? Aí, quem sabe depois, novamente, tu já tem muita coisa para fazer, mas no futuro pensar em questões de compreensibilidade, não sei, você tem aí agora que trabalha muito com prosódia, a Cristiane Conceição, minha ex-colega de UFBA, que foi aí alguém que pode te dar alguma mão nesse controle do experimental. Mas assim, isso é planos para o teu mestrado, doutorado depois, tá? Uma atenção. Eu vi que aqui você fala no seu resumo L2 experience. Eu não sabia direito o que é esse experience, porque uso de L2, experiência de L2 pode ser, dependendo da leitura que eu tenho, algo muito parecido. Agora eu entendi, através da tua fala, que experiência aqui é de instrução, experiência instrucional, tá? A única questão que eu coloco para você também em relação à coleta é uma questão que você vai controlar a proficiência, né? Você controla ou você testa a proficiência? Você vai controlar ou testar? Controlar no sentido de... Todos os participantes terão a mesma proficiência ou você vai ver a diferença entre falantes básicos, intermediários, avançados? Busco ver a diferença. A única questão é que esse teste de vocabulário, o que as pesquisas até então mostram é que ele não é muito reliable para níveis mais básicos. Então, a gente até pensou em talvez ter um primeiro momento à parte, onde só a proficiência seria testada, para daí já excluir os participantes que não se enquadrassem. Mas então, sim, seria intermediário e avançado. Ah, ótimo, porque assim, os closed tests e os vocabulary tests, eles são muito eficientes para participantes com um nível intermediário acima. Né? O próprio C-Test é fantástico. Agora você perde toda uma descrição dos níveis mais básicos. E eu não acho que talvez para você, nesse momento, seja relevante você trabalhar com a prosódia de falantes, por exemplo, muito básicos. Né? Eu acho que isso, de fato, esse recorte metodológico de intermediários avançados é muito interessante. Aí é a minha questão, tá? Uma das coisas que nós temos que ter cuidado na pesquisa de psicolinguística como um todo é a origem da proficiência. E nós, muitas vezes, ignoramos isso, é uma variável muito importante. Vamos supor, eu e o Rainer fizemos o teu teste de proficiência. Nós dois temos lá 100 pontos, seja lá o que for, né? Eu e Rainer temos o mesmo nível de proficiência. Mas a origem da minha proficiência é porque eu tenho uma alta aptidão linguística.
Eu cheguei a 100 pontos porque eu tenho uma aptidão maluca com línguas estrangeiras. Rainer chegou no mesmo nível de proficiência porque ele tem, não uma aptidão como a minha, mas ele tem um efeito de frequência, recência e contato linguístico, né? Então, sempre quando a gente vai testar proficiência, ou controlar a proficiência também, eu sugiro a inclusão de um teste de aptidão. Para você garantir que você tenha dentro dessas taxas, dentro desses níveis de proficiência, origens, por exemplo, ou tentar escolher pessoas com grande aptidão linguística, porque daí você vai ter um dado, sei lá, um pouco diferenciado, entende? Então, como o nível nominal, o nível numeral de uma proficiência, ele pode te dizer muitas coisas, né? E dependendo da origem, o próprio atrito, né? Pessoas com alta proficiência em língua estrangeira, mas que essa proficiência é oriunda de uma grande aptidão, elas não atritam. Porque pessoas com grande aptidão são capazes de controlar e separar essas línguas de uma maneira que uma pessoa com pouca aptidão não consegue. Muito embora tenha os mesmos níveis de proficiência. E isso vai refletir na testagem. É só uma sugestão. Então, controla também a aptidão. Quem sabe é um testezinho simples. Né? E no mais, era isso. Eu acho muito bacana. Eu acho assim, vai ser... O Rainer falou umas 4 vezes robusto. Eu acho que essa... talvez seja o melhor adjetivo, é robusto sim, e eu acho que te dá aí o pano de manga para um bom mestrado, uma boa pós-graduação como um todo. Parabéns pelo trabalho. Obrigado. Bom, obrigado pelas contribuições, gente, por conta do tempo aqui, eu vou ter que dar uma apertada no tempo. Acho que o Rainer não viu a minha mensagem aí no chat, porque como você está com um probleminha de ligar a câmera, Rainer, se você quiser, você pode mandar o seu slide para você fazer a sua apresentação, que eu abro ele aqui e vou passando. Ah, tá. Eu não tinha visto essa pergunta mesmo, Robson. Desculpa. Tranquilo. Eu pensei, né? Porque como você não está conseguindo ligar a câmera, a não ser que você faça um teste aí para ver se... Posso fazer um teste e ver se vocês conseguem enxergar a apresentação. Isso, e para ver, principalmente, se você não começa a cortar, né? Ah, é verdade. Essa é a questão. Mas se você quiser testar, a gente testa, né? Se cortar, aí você pode me mandar por e-mail aqui, eu abro, né? Beleza, vou clicar para compartilhar a tela então. Aí, vocês conseguem enxergar? Sim. Beleza, então. E a minha tela está cortando, Robson, ou está ok? Está ok, por enquanto está ok, mas eu posso te sinalizar. A gente pode ver o que, tá bom, que então. Faz. Certo. Eu ampliei aqui a apresentação. Agora já está em tela cheia. Só me sinaliza, por favor, se está conseguindo enxergar. Ah, tá tranquilo. Tá certo. Então, eu já... Ótimo. Eu já começo a apresentar ou como que a gente faz? Ah, sim, não. Já pode começar. Desculpa, gente. Acabei não pela correria aqui do tempo. Acabei não anunciando que depois que tivemos inicialmente a apresentação do professor Felipe, as 3 apresentações aí dos graduando e pós-graduandas, a gente vai finalizar o simpósio agora com a apresentação do professor Rainer. Tá bom? Que é sobre percepção. Beleza. Ele trabalha mais com produção, que a gente vai ter, né? Ver o outro lado aí, dos estudos de fonética aplicada. Tranquilo. Robson, eu tenho quanto tempo? Bom, o próximo simpósio começa às 17, seria uns 15 minutinhos, se puder. Tá bom, eu vou tentar não passar de 15. Pronto. Eu sei que menos que isso é muito ruim, né? Não tem problema. Tranquilo. Bom, a minha apresentação, ela versa sobre 3 coisas que eu acho importante e que se coadunam, e especialmente pela trajetória que a gente tem nos estudos de percepção e de como que a fonética é vista de maneira geral pela teoria linguística e pela teoria fonológica, né? Tradicionalmente, a fonética, ela é muito voltada à produção, à percepção, e não necessariamente ela é entendida como componente gramatical, como parte do conhecimento gramatical de um falante, né? Então,
Recentemente, a gente tem tido contato com estudos que mostram que a fonética ela pode não só impactar as representações que a gente tem, mas também que ela pode construir as representações que a gente tem. Então, a fala que eu faço agora, ela pretende congregar tanto o insumo perceptual, que é o input que eu tenho acesso durante uma situação de interação, por exemplo, a gramática fonológica, que é algo semelhante à fonologia, em termos tradicionais, e as representações, que são basicamente as representações simbólicas que a gente tem acerca dos sons das línguas. Tudo bem até aqui? Tudo certinho, Raider. Tá certo. Bom, nessa introdução, então, eu coloquei aqui dois cenários possíveis dentro do âmbito da fonética e da fonologia. No primeiro cenário, tem aqueles pesquisadores que acreditam que a gente pode aproximar fonética e fonologia. Então, aqui, a gente tem o conhecimento fonético separado do conhecimento fonológico, mas eles podem se tocar. Então, isso já é um avanço em termos de como a gente entende a representação dos sons na nossa cabeça. E o outro grupo de pesquisadores, que é esse na parte de baixo, já imagina que a fonética tenha um papel crucial quando a gente pensa na formação da fonologia, que é basicamente o que a gente entende como phonetically driven phonology. Então, aqui a gente já percebe que é muito mais do que uma simples aproximação entre fonética e fonologia, mas sim uma boa parte da fonologia sendo instanciada pela fonética. Diferentemente do modelo tradicional a que a gente está acostumado, que é um modelo essencialmente top-down, em que as formas fonológicas vão passar por algum tipo de processo e aí formas fonéticas vão emergir, nessa visão que eu apresento para vocês, a gente segue o caminho inverso, a gente segue um viés mais bottom-up, no sentido de que a fonética é que vai instrumentalizar a fonologia. Então, assim, mesmo que a gente se alinhe àquelas investigações que imaginam que o conhecimento fonológico ele é construído por meio dos eventos fonéticos, a gente vai entender que fonética e fonologia não se separam, e que sim, elas podem ser sobrepostas e eventualmente se coadunar, serem a mesma coisa. Isso eu estou falando com base nos trabalhos mais exponenciais da professora Eleonora Albano, da Unicamp, que faz uma proposta de fonologia acústico-articulatória do português. Então, a gente vai imaginar que o nosso sistema fonológico ele é muito fonético, a ponto de a gente não saber mais distinguir o que é fonético e o que é fonológico, e essa distinção não fazer mais sentido. Claro que a professora Eleonora Albano, ela segue uma abordagem muito do Wittgenstein, então a gente pode se livrar do problema dizendo que não há problema, mas de qualquer maneira é uma análise que me parece ser bastante acurada do ponto de vista de entender como que os fatos fonéticos podem levar à construção da nossa fonologia. Então, basicamente, aqui eu falo um pouquinho sobre o status das representações fônicas que a gente tem da língua a que a gente tem acesso, seja ela uma língua nativa ou uma língua não nativa. E eu necessariamente incorro no que a gente entende por percepção de sons, né? Então, como é que a gente fala de percepção de sons, já que a percepção era tão negligenciada em termos de conhecimento linguístico há um tempo, né? Bom, basicamente a gente se ampara no construto das neurociências para tentar imaginar como que a percepção ocorre, e o que os neurocientistas, na sua grande maioria, vão dizer é que é uma construção cognitiva, que necessariamente eu preciso de um aparato mental para poder gerar formas simbólicas que representam essa percepção de algum símbolo externo que está no mundo e que eventualmente vai estar na minha cabeça também. E é um processo completamente abstrato, né? A gente cria as nossas percepções. Então, basicamente, o que acontece é que a gente tem as nossas sensações que são convertidas em percepção e essa conversão em percepção passa por um processo que a gente chama de codificação sensorial, que é transformar, basicamente, um input que é bruto em algo simbólico. Por exemplo,
se a gente pensa nas cores, a gente não vê a cor, a gente não percebe o amarelo, a gente não percebe o azul. O que a gente percebe são comprimentos de ondas diferentes e a gente é levado, através dessa codificação sensorial, a interpretar isso como sendo uma cor. Mas a gente não percebe cores, a gente percebe ondas de diferentes comprimentos. Isso é importante ficar claro, porque normalmente a gente acha que a percepção é aquele processo em que o símbolo externo é a cópia em um símbolo interno. Isso não é verdade, ela não é uma cópia, ela é uma criação. E a gente vai entender também que essas representações, elas são adaptativas, elas são complexas, no sentido de que todas as experiências que a gente vai tendo através da nossa vida, e quanto mais informações e mais variáveis estiverem em interação nessa percepção, mais quantidade de input e mais forte, mais robusta ficam essas representações. Então, a representação, ela não é estática, muito pelo contrário. Ela é dinâmica, ela é complexa, ela tem diversas variáveis dentro de si e ela se adapta muito facilmente, né? Talvez a representação que uma criança tenha de um elefante seja aquele animalzinho que está na África, bem feliz no seu habitat. E quando ela vai a um circo e vê que o elefantinho é explorado e tem que ficar em cima do baldinho lá fazendo o seu número, talvez a representação de elefante que ela tenha mude. Então a gente pensa que isso acontece com os sons também. Eu tenho um sistema fonológico que tem determinado número de categorias a partir do momento que eu entro em contato com outra língua e que eu me aproprio do sistema fônico da outra língua, as minhas representações também são alteradas. E isso vai muito ao encontro do que o professor Felipe falou em termos de atrito linguístico também. Inclusive, as alterações da L2 alteram a minha L1, por isso tão adaptativas e tão complexas assim. E basicamente, a ideia de uma representação aqui é conectar aquela informação que está lá fora, que está pública, que está no mundo, que é objetiva, àquilo que é subjetivo, que está dentro da gente, que é fonológico, em termos mais tradicionais. Então, se a gente tem essa conexão, a gente passa a assumir que aquela imagem ou aquela informação objetiva também é uma informação subjetiva correlata. Por isso, a falta de limites fixos entre fonética e fonologia, a ponto de a gente imaginar que elas possam ser a mesma entidade. E aí, uma entidade fonológica a que a gente pode recorrer para pensar em percepção é uma unidade que a gente chama de gesto acústico articulatório, desenvolvido sobretudo pela Eleonora Albano, com base no gesto articulatório, que foi um construto em termos de modelo fonológico dentro do Haskins Laboratories, nos Estados Unidos, e acabou tomando forma através de diversas entidades, mas também de diversas instituições. E aí a gente vai pensar que essa unidade da percepção, que é o gesto acústico articulatório, é uma unidade que está em consonância com outras unidades linguísticas, o que acaba por tirar qualquer fronteira que a gente imagina existente entre a morfologia, entre a sintaxe, ou mesmo entre relações semânticas e pragmáticas. Então, se eu consigo entender que o gesto articulatório, que é a unidade da percepção e possivelmente da produção para alguns modelos, consegue se unir a outras unidades como morfemas e sintagmas, então a gente tem uma visão muito mais abrangente, muito mais coerente de linguística e de percepção. Isso faz a gente imaginar que as representações que a gente tem dos sons podem congregar informações de outra natureza linguística, como informações sintáticas e morfológicas. Uma outra coisa interessante do gesto acústico-articulatório é que a gente consegue coadunar a atividade motora, portanto a produção da fala, com a representação que a gente tem, que é mental. Então isso reforça a ideia de que aquilo que é físico, mecânico e motor também tem uma instanciação representacional que é abstrata, que é parte de um construto mental, né? E aí a gente presta atenção, então, no nível simbólico dessa unidade gestual, que ela pode ser tanto mecânica, física, assim como simbólica. E sendo simbólica, a gente consegue inserir ela dentro de uma gramática fônica. Por
Portanto, quando a gente percebe sons de uma língua estrangeira, a gente não só percebe os sons, mas a gente percebe os sons dentro de contextos específicos, em situações específicas, com informações linguísticas específicas. E isso consegue ser moldado dentro do conhecimento gramatical que eu tenho dessa língua e, portanto, dentro da gramática fônica que ela tem. Bom, se esse é um construto teórico e que parece fazer sentido do ponto de vista de como a gente imagina a língua hoje em dia, a gente deveria ter procedimentos empíricos para testar a percepção. E aqui eu coloco três tipos básicos de tarefas que a gente tem de percepção. Cada uma vai ter um conhecimento de base que é diferente. Então a gente pode pensar em tarefas de assimilação, de identificação ou de discriminação. No caso da tarefa de assimilação, basicamente o que eu estou levando em conta é o conhecimento da língua materna do participante do meu estudo. Então, o que eu faço é expor esse participante a sons estrangeiros e pedir para ele conectar esses sons dentro das categorias fônicas que ele tem da L1. Então, ele pode ouvir qualquer som, qualquer consoante ou vogal, e, mesmo sabendo que se trata de uma consoante ou de uma vogal estrangeira, ele deve relacionar com a categoria da língua materna que ele acha que é mais condizente. Então, basicamente, nesse tipo de tarefa, ele escuta um som estrangeiro, interpreta como sendo da sua língua materna e ainda avalia, através de uma escala de Likert, qual é a adequabilidade daquele som. Ah, esse som, ele de fato é um bom exemplar dessa categoria que eu estou imaginando. Ou, não, esse som é um exemplar um pouco mais diferente daquele que eu imagino como sendo o correspondente na língua materna. Então, essa é a primeira tarefa, que é a de assimilação. Depois a gente tem outras duas tarefas, que é uma tarefa de identificação e uma de discriminação. Nessas duas, eu não estou pensando no conhecimento materno do meu participante, eu estou pensando no que ele consegue fazer tendo em conta o seu próprio conhecimento da língua não nativa. Então, a minha base aqui é a língua não nativa. Ele deve interpretar os sons com base na gramática fônica estrangeira que ele tem. No caso de uma tarefa de identificação, o que a gente faz é basicamente rotular um item, né? Então, ele escuta determinado som e ele diz qual som ele está ouvindo dentro daquelas opções listadas na tarefa. No caso da discriminação, em vez de ouvir somente um estímulo, ele vai ouvir diversas palavras em um único estímulo. Podem ser duas, três, quatro palavras dentro de um mesmo estímulo, e ele tem que comparar essas palavras entre si. E aí a gente tem diferentes formatos de testes, de tarefas nesse sentido, cada uma com nível de complexidade maior, a depender dos objetivos que eu tiver. Mas a diferença básica entre a identificação e a discriminação é que na identificação eu apenas escuto um estímulo e o identifico de acordo com as categorias da língua não nativa. E no caso da discriminação, eu vou ouvir um estímulo contendo diversas palavras ali dentro e comparar esses itens entre si. Bom, para além das tarefas perceptuais, a gente normalmente imagina que uma coleta que seja mais longitudinal, ela possa dizer mais coisas sobre a percepção dos sons da língua estrangeira ou da língua não nativa. Porque justamente a gente imagina que as representações, elas são adaptativas, elas são complexas, e com o passar do tempo a gente vai adquirindo mais experiência e vai tendo mais contato com esses sons não nativos. Daí a necessidade de um acompanhamento mais longitudinal para a gente poder observar uma curva de desenvolvimento que acontece desde o primeiro dia da testagem até a última vez em que a testagem aconteceu. Então, é interessante ter esse acompanhamento longitudinal e que também a gente possa fazer acompanhamentos mais individuais, não só para tentar entender o crescimento dos participantes enquanto grupo, mas também a partir do momento de como a gente vislumbra o participante como um indivíduo. Como é que ele se desenvolve na percepção dos sons da língua estrangeira? Então, a gente não pode esquecer que quando a gente olha para o todo, a gente deixa passar diversas coisas das partes. E as partes também são importantes, né?
Se a gente imagina que a gente é um sistema complexo per se, cada pessoa precisa ter precisa ter descrição feita do seu comportamento em termos de percepção. Uma outra coisa interessante é estabelecer um ponto de corte das categorizações. O que isso quer dizer? Como é que eu posso afirmar que o aprendiz de língua estrangeira, de fato, agora, ele tem uma categoria específica para questão estrangeiro, que antes não existia? Então, normalmente, um procedimento utilizado é o seguinte: o participante faz as tarefas de percepção e, se ele atingir em repetidas tarefas a acuidade de 70% naquela percepção, então significa que possivelmente ele já criou uma categoria para aquele som que ele está ouvindo. Então, isso significa dizer que 70% de acuidade na percepção é um excelente índice para a gente imaginar que, sim, realmente há chances para a gente imaginar que ele já tenha formado uma categoria. Portanto, ele já construiu uma instanciação fonológica dentro do seu conhecimento linguístico que diz respeito àquele som estrangeiro. Além disso, a gente imagina que um adendo a essas tarefas de assimilação, identificação e discriminação sejam os questionários, né? Então, mesmo questionários que são mais impressionísticos, que pedem respostas mais informais, eles são de grande valor para o pesquisador, até para ele entender assim, como que o participante lidou com a diferença entre os locutores que gravaram as palavras, ou o que chamou mais atenção naquelas produções, quais foram as impressões que ele teve ao longo do teste. Teve algum locutor que se sobressaiu em relação aos outros, ou teve algum som que ele percebeu que foi diferente daqueles dos demais que foram falados? Então, questionários assim, que são follow-ups, eles normalmente tendem a dizer mais sobre as impressões do participante. Como a gente olha caso a caso, acaba que esses dados são bem importantes para a gente construir justamente uma visão desse desenvolvimento longitudinal dos participantes ao longo das testagens. E aí, de maneira geral, a gente imagina que, bom, se a gente pensa que a percepção é um fenômeno complexo por si só e ela está inserida em todos os contextos em que a gente se relaciona verbalmente com as pessoas, então a gente teria que ter uma unidade da percepção, que, como eu falei, há bons indícios de que seja o gesto acústico-articulatório, e essa unidade deveria, justamente por ser adaptativa, por ser complexa, por congregar diferentes unidades da língua, ela deveria também contemplar outras coisas, como questões semânticas, pragmáticas, também levar em consideração o input escrito, que é de extrema importância, e os nossos alunos, eles são impactados sempre pelas formas escritas das palavras, aspectos sociais, dessa forma, determinada forma linguística a que eu tenho acesso, e especialmente os aspectos culturais, porque a gente sabe que não tem como desconectar língua de ambiente. Então, aquele sonzinho, na verdade, não é só um sonzinho. É um sonzinho que se relaciona com uma unidade morfológica, que ocupa determinada exponência sintática, que tem relação semântica e pragmática com o seu entorno, que reside em termos de formas gráficas, muitas vezes, que está socialmente alocado e que está culturalmente acordado. Então, a ideia é pensar que as nossas representações dos sons, elas são muito mais do que apenas sons. Elas congregam uma infinidade de informações que a gente tem que ser suficientemente perspicaz para tentar compreender isso em termos de metodologia e dar conta dessa variabilidade também em termos de como fazer uma coleta de dados e como tentar captar o máximo de informações possíveis para dentro da análise que a gente fizer. Essa foi uma apresentação bastante rápida, mas eu acho que é um chamado de atenção para a gente pensar justamente nessas questões e o quanto é importante a gente relacionar as unidades linguísticas entre si, já que as coisas não são separadas. Eu deixo aqui algumas referências que eu utilizei para essa apresentação.
E se vocês quiserem conversar um pouquinho mais comigo sobre isso, aqui está o meu e-mail e eu agradeço vocês pela atenção. Muito obrigado, Rainer, pela sua contribuição aí, pela sua apresentação. Bom, gente, a gente vai ter que terminar o simpósio em instantes, mas assim, eu não queria deixar de trazer algumas perguntas que eu selecionei ao longo da sessão, né? Perguntas todas relevantes, mas vamos ver o que dá tempo de fazer, porque a gente tem 5 minutos para poder encerrando, né? Para a gente fazer um registro final, responder perguntas, então a gente vai ter que ser bem sucinto, porque às 17 começa o próximo simpósio, eu tenho que me organizar aqui com toda a comissão, equipe de intérpretes, enfim, e até os outros professores do estão coordenando um outro simpósio, para o qual todos vocês estão convidados a participar, tá, gente? É um simpósio sobre estudos irlandeses, com trabalhos na área de literatura e cinema, né? Inclusive, recebi aqui de um dos professores que até um dos embaixadores da Irlanda vai vir prestigiar o simpósio, né? Então, vocês realmente também não podem ficar de fora, tá bom? Quem se interessar pelas questões, estão convidados aí, logo mais às 17 horas, né? Daqui 20 minutos. Vamos às perguntas, selecionei algumas que têm a ver com crenças populares. Eu acho que é interessante a gente trazer isso aqui para a mesa, né? Especialmente porque temos cientistas, pessoas que fazem ciência aqui na área de linguística, e eu tenho certeza que muitos de vocês não tinham ideia do que se podia fazer. Eu tenho certeza que todas as apresentações aqui inspiraram pessoas, que eu tenho, não sei se a Rafa está aqui ainda, que está querendo prestar seleção para o mestrado, né, e gosto muito da área de Second Language Acquisition, né, então tô puxando a Rafa para poder incentivando a fazer a seleção, tem a Vanessa aí que vai tentar a seleção para o mestrado, César também em breve, né, dentre outras pessoas também que podem ter se inspirado pelas apresentações e queiram ou não, discussões, né, interlocuções que ocorreram aqui durante essa sessão. Tá, e para facilitar pela questão do tempo e do outro simpósio que está chegando, acho que eu vou lançar a pergunta, né? Aí tentem só responder brevemente para a gente conseguir responder mais perguntas. Tá bom, gente? Se tiverem mais perguntas que o tempo não permitir a gente responder, vocês podem procurar os professores, né? Eu também estudo linguística, ou de repente algum profissional que esteja aqui na sala. A gente tem a Márcia Ellison, que mora na Suécia, acho que está agora tá num trailer na França, não é isso, Márcia? Márcia vai dar uma palestra para a gente no domingo, que envolve essa questão de a neurociência, estratégias mnemônicas e aquisição de línguas. Tá? Então, vamos aqui para algumas perguntas, né? Queria perguntar aqui para os professores, sobretudo, pergunta do Jean, que está aqui, acredito que esteja ainda na sessão, ele pergunta, existe prejuízo de aprendizagem quando se estuda mais de um idioma por vez? E aí, Felipe, Rainer, fiquem à vontade. Assim, primeiramente, eu deixei meu e-mail no chat ali. Eu acabei não indo respondendo as perguntas que iam surgindo para poder prestar atenção nas apresentações, mas, por favor, né, encaminhe e-mail para mim. Eu cheguei a responder, a gente tem uma... existe um imaginário criado, né, de que às vezes crianças bilíngues, trilíngues, plurilíngues, elas têm algum tipo de defasagem. Mas não existe prejuízo nenhum. Acontece que enquanto uma criança monolíngua lida com um conceito e um tipo de dado, a criança bilíngue, ela não só tem um conceito, como ela vai ter, por exemplo, duas imagens acústicas, duas formas de traduzir esse conceito que são sempre conflitantes. Então, uma criança monolíngue, ela acaba sedimentando um único significante para um significado, por exemplo, posto de maneira muito rápida, né? Uma criança bilíngue, ela vai ter, então, dois significantes para um significado. Então, ela demora muito mais tempo para ter uma robustez cognitiva de representação. Então, geralmente, a criança bilíngue, ela demora mais, tá, no início do desenvolvimento para adquirir um padrão, por exemplo, monolíngue. Mas isso não é prejuízo, bem pelo contrário, porque ela está criando dois sistemas ao invés de um. Ou, na verdade, um grande sistema que envolve duas línguas ao invés de um sistema um pouco menor. Então, não há prejuízo, há só ganhos. Agora, uma criança bilíngue nunca vai ser comparável a duas crianças monolíngues. Essa é a questão que nós temos que
que desmistificar. Nós não podemos dizer que um bilíngue é soma de dois monolíngues, né? Um bilíngue é um bilíngue, com as suas capacidades, as suas arquiteturas neurais específicas e com o seu desempenho específico também. Muito bom, Felipe. Obrigado aí pela resposta. E só para fazer um adendo aqui, gente, é interessante, né, que mesmo o early bilingual, que é tão celebrado pelo, muitas vezes, a native-like performance, assim, se você for medir, fazer uma inspeção acústica dos seus padrões fonéticos, por exemplo, se você pegar uma pessoa que aprende desde a infância português e inglês, né? Então, ele vai ter, ao longo da vida, aí, padrões, ainda que não sejam perceptivos, né? Ele vai ter padrões na fala que são diferentes de um considerado monolíngue português e um monolíngue inglês, digamos assim, né? Eu acho essas conclusões das pesquisas fantásticas, né? Porque senão a gente fica só no imaginário e só naquilo que o ouvido consegue perceber, né? Só que tem muito mais além disso, né? Vamos ver aqui, o tempo apertadíssimo, tá? Mas vou trazer questões aqui de enfim, de crença popular, para a gente estar trazendo um pouquinho da ciência, tá? Isso aqui é uma dúvida que as pessoas têm, né? É a pergunta da Mariana, não sei se ela ainda está na sala, de repente o Felipe ou o Rainer podem estar respondendo. É possível mesmo a gente saber mais de um idioma estrangeiro do que a nossa própria língua? Saber escrever melhor na língua estrangeira? Quer falar um pouquinho, Rainer, sobre isso? Posso falar sim. Eu acho que isso também está no imaginário de alguns professores de inglês com quem eu tive a oportunidade de conversar, né? Já ouvi coisas do tipo assim, nossa, eu falo melhor inglês do que o português. Consequentemente, eu também acho que para escrita deve haver alguma coisa nesse sentido também. Assim, a gente tem que imaginar que, assim como a gente parte do pressuposto que um bilíngue não são dois monolíngues no mesmo corpo, a gente tem que imaginar que talvez a gente tenha habilidades diferentes com línguas diferentes, né? Uma pessoa pode usar sua língua estrangeira para fazer uma oração, para rezar, para fazer cálculos matemáticos, mas pode utilizar a língua materna para se relacionar com as pessoas, de maneira geral, em ambientes específicos. Eu vou te dizer que eu acho que para uma pessoa superar a sua habilidade de escrita, depois de já estar consolidada na língua materna, ela deve realmente ter assim, uma grande quantidade de input, uma grande experiência com a segunda língua para que isso aconteça. Não sei se é o caso, até hoje eu não vi nenhum estudo que apontou esse tipo de vantagem depois que uma língua já está completamente estabelecida. A nossa língua materna, ela é muito forte, ela é muito robusta. Para tu conseguir chegar, sobrepor ou ultrapassar a língua materna em uma habilidade, eu acho que precisa de muito empenho, de muito afinco, né? Não sei se é possível fazer. Talvez seja, mas eu vislumbro como sendo muito duvidoso. Muito bom. Obrigado, Rainer, pela contribuição, pela resposta. Infelizmente, a gente não vai conseguir interagir muito com os participantes na sala devido à questão do tempo. Talvez uma última pergunta aqui, envolvendo mais uma questão linguística sobre o trabalho sobre a aquisição de padrões de aquisição e de acurácia, né, das aplicativas interdentais, apresentado por Vanessa. Pergunta de Marton. Ele diz que ele tem uma dúvida, né? Ele diz assim, por que as substituintes variam de acordo com o idioma nativo da pessoa? Minha impressão é que o japonês, por exemplo, ensina a falar o thanks como thanks e o latino como thanks. Quer falar um pouquinho sobre isso, Rainer, Felipe, aí brevemente? Aí a gente já encerraria, né, com o registro aqui com essa resposta. Felipe, se tu quiseres responder. Ih, cadê o Felipe? Acho que ele está tentando abrir o microfone. Qualquer coisa você responde, Rainer. Meu Deus, será que eu te mutei? Não, não te mutei. Ai, meu Deus, o microfone, Felipe. Aconteceu alguma coisa. Certo. Se você quiser responder, Rainer, eu te agradeço. Posso tentar responder. Um sobre a acho questão. Que ele tem que abrir o microfone dele. Olha aí, Felipe, tá... para abrir seu microfone. Estou esperando. Ali. Eu tentei usar o unmute aqui também, mas não... Então, o que alguns estudos revelam, Robson, sobre essa pergunta é o seguinte, existem similaridades acústicas entre os segmentos de uma língua e de outra língua e, obviamente, que como a fonologia da nossa língua materna
ela impõe alguns filtros sobre a aquisição fonológica de outras línguas, é bem esperado que para determinado som, tipo o th e o z do inglês, diferentes línguas maternas vão ter que lidar com isso diferentemente. Né? Tem os trabalhos da Paola Escudeiro, por exemplo, que é uma pesquisadora de renome em termos de percepção de sons, ela vai dizer que muito disso, dessa relação que a gente faz de sons diferentes em relação a um único som lá na língua estrangeira, tem a ver com as similaridades acústicas que tem entre esses sons. Então, no caso, por exemplo, o VOT... Deixa eu perguntar uma coisa. O chuveiro, até ontem estava esquentando. Só que lembra que naquele dia você tirou o negócio do... Cassiano, o microfone estava ligado. Eu acho que é isso. Então, assim, se a gente for pensar nessas diferenças, né, o patacã do português é diferente do patacã do inglês, que é diferente do patacã do sueco. Então, a maneira como a gente lida com esses sons em diferentes línguas vai depender de similaridades acústicas e, eventualmente, articulatórias que a gente, como falante nativo de uma língua, consegue resgatar para poder aprender esse novo som. Mas isso vai variar normalmente de língua para língua. Terminei, Robson. Muito bem. Obrigado, Rainer. Obrigado, pessoal. Queria agradecer aqui o Felipe e o Rainer pela disponibilidade. Convite assim super de última hora, mas obrigado. Vocês realmente abrilhantaram aqui as discussões. Com certeza inspiraram muita gente a fazer pesquisa, porque acho que a gente está aqui para isso, né? Porque muitas vezes o trabalho das universidades ficam muito presos aos núcleos, né? Então, só os pares sabem do que está sendo produzido, né? Então, a intenção de trazer isso para o poliglota, ela vai para a comunidade poliglota do Brasil, gente. Vocês não têm a repercussão do que isso vai ser, né, para essa comunidade, né? Inclusive, todas as nossas palestras serão disponibilizadas no canal do YouTube posteriormente, e isso vai alcançar mais pessoas, né? Então, acho que já passou muito da hora, eu sei que o discurso é sempre o mesmo, mas assim, a minha iniciativa é realmente de levar a ciência para as pessoas, né, para poder inspirá-las, porque se a gente não faz isso, a gente não tem mais pesquisadores. A nossa área de fonética, psicolinguística, é uma área no Brasil que precisa de pesquisadores, sobretudo fonética na perspectiva mais aplicada, né, quanto mais em outras, eu digo, aplicada ao ensino que seja, forense, enfim, né, a gente precisa de pesquisadores. Eu espero que vocês tenham sido inspirados aí pelos trabalhos apresentados, discussões, interlocuções. Eu queria fazer só um registro final, porque a minha produção, que é o nosso intérprete aqui, já está falando que estamos com um tempo, assim, super limitado. Deixa eu ver se eu consigo aqui. Só um pouquinho, acho que eu não estou... Ah, ok. Vamos lá. Se quem quiser aparecer aí para a gente fazer um registro final, tá bom, gente? Não sei se alguém quer posar aí para a câmera. Cassiana já arrumou o chuveiro aí? Aparece aí. Márcia só vai aparecer domingo, né, Márcia? Edson. Ah, não, Adilson. Não sei se dormiu aí. Arthur, vamos aparecer aí, pessoal. Mais alguém? Suzana, só para a gente fazer um registro final. E fiquei metade aparecendo, metade sem aparecer. Aparece aí, Edson. Quem mais puder, quem não se importar. Então, vamos lá. Então, vamos fazer esse... Vamos lá, Arthur, Cassiana, Su, cadê a Dilson? Vamos lá, mais alguém? A gente fazer o registro final aqui. Então vamos lá. 3, 2. Oi, obrigado, gente, por estar postando lá no grupo. Então é isso, gente. Obrigado, Felipe. Obrigado, Rainer. E agradeço também aí os apresentadores que mandaram as propostas. Ariela, Vanessa, César, obrigado pelo tempo de vocês em estar montando a apresentação, submetendo o resumo e estarem aqui compartilhando com a gente, tá bom? E conhecimento bom a gente tem que compartilhar, não pode deixar preso nos núcleos de pesquisa, não, tá bom? Então, gente, um forte abraço e, bom, temos toda uma programação aí ao longo do fim de semana. Espero que Rainer e Felipe, se quiser prestigiar, vocês já estão com os links aí de todas as salas, tá bom? A gente vai ter algumas palestras e palestra com o Cheng mais tarde, por favor, gente, vem prestigiar, tá? Na temática que o Felipe começou a apresentar no início aqui do nosso simpósio, que é a questão do atrito, e muita gente tem dúvida em relação a isso, né? Então, tá na hora da gente cada vez mais desmistificar essas questões aí, tá bom? Então é isso. Então é um bom evento pra gente. E estou indo para o simpósio agora ali de estudos islandeses. Espero que alguns venham comigo também. Tá bom? Obrigado. Obrigado a todos. E nos vemos. Nos vemos no simpósio e palestras aí ao longo do Poliglotar. Até mais.